entrevistas. Confiram nossos patrocinadores. Comitiva dos Dragões. Lima Hobbits. LVL Artes. Quantum 3D. Tom Colors. As madrinhas e os padrinhos do Professor Lúdico. Salve, alunos lúdicos! Cê tá doido? É, cara, tamo de volta aí. Terça-feira gorda aqui com o gordinho Professor Lúdico e também com essa fera aqui da pintura de colecionáveis, o seu Lucas. Bem-vindo, Lucas. Muito obrigado aí, professor. Boa noite, pessoal. Fala, rapaziada do VIP. Show de bola aí, ó. E ele tava com um companheiro aqui, um gatinho, uma gatinha, tava junto com ele aqui. Agora ela ficou, ela ficou tímida, saiu, né? Já já ela volta aí pra encher o saco. Quando eu for pintar aqui, ela vai aparecer, pode deixar. Ah, certeza, né? Ai, ai. Sejam todos muito bem-vindos, queridos amigos, padrinhos, madrinhas, novos inscritos no canal para acompanhar aqui a entrevista com o Lucas, né? Sejam muito bem-vindos. E não esqueçam aí de deixar a curtida, porque é muito importante para levar essa entrevista para mais pessoas conhecerem o trabalho do Lucas, tá bom, pessoal? O canal é pequenininho, então cada curtida conta muito aqui para isso, tá bom? Um beijo do Professor Lúdico para todos vocês. Também, quem quiser, quando estiver gostando bastante aqui da nossa entrevista, solta o superchat aí que a gente solta, você tá doido aqui, não sei, certo? Beleza? Beleza. Pessoal, peço desculpa para vocês, a gente começou hoje um pouquinho mais tarde, eu fui até o correio do shopping para fazer a postagem das medalhas lúdicas da Missão Lúdica 2022, das duas, né, que nós fizemos em 2022. Então eu não tava lotado, sei lá porque, hoje tava lotado lá o correio, e eu acabei perdendo um pouco o tempo aqui, tá? Eu tive que chegar, tomar um banhão bonitão, né? E tô aqui firme e forte. Hoje foi o dia inteiro montando os pacotes das medalhas para os meus queridos padrinhos e minhas queridas madrinhas. Vocês vão gostar bastante. É trabalho, né, manual mesmo do professor aqui, o professor que pintou, a Quantum 3D forneceu a resina e a Comitiva dos Dragões imprimiu. Então, conosco aqui nossos patrocinadores, Comitiva dos Dragões, Lima Hobbies, LVL Arts, Quanto 3D e Tom Colors. Vocês já sabem, o professor Lúdico está de terças e sextas, às 19 horas, entrevistando personalidades dos hobbies, do miniaturismo, do RPG, do board game ou da literatura, ou de outras coisas legais aí que a gente gosta, certo? Rapidamente aqui, eu vou fazer já a agenda lúdica, porque senão lá na metade eu fico muito focado na entrevista e eu acabo esquecendo, então a agenda lúdica volta para o começo e o merchandise volta lá para o final, tá bom, pessoal? É rapidinho o merchandise, é coisa, pouca coisa. É 300 horas. Ah, antes disso, só lembrando a vocês, professor Lúdico, olha aí, ó, finalizou aqui o Sherman, né? É que tá aquele negócio atrás lá, não tá dando para ver nada, né? Mas tá lá o Sherman lá do professor, ó, que legalzinho, com as tintas da Tom Colors. É, bicho, coisa de louco, né? Então, finalizamos aí, professor Lúdico, também. Aqui, o espeto, né? Aqui, o espeto aqui do ferreiro é de aço inoxidável, galera, certo? A gente faz a missão e também participa, tá bom? A Missão Lúdica é uma ação que nós fazemos em padrinhos, com alguns chamativos, né? Como medalhas de ouro, prata e bronze, mas isso é só um detalhe, apenas para atrair novos padrinhos, para fazer com que os padrinhos também se sintam mais à vontade para procurar novas técnicas, para tentar se empenhar melhor. Na verdade, a mais importante conquista dos padrinhos e madrinhas que participam da Missão Lúdica é realmente fazer a missão, é ter missão cumprida, porque não é fácil a gente sair, né, de uma prática no hobby e fazer outro. Não é moleza. Então essa que é a ideia, tá bom? O ouro prata e bronze é só farinha, é só encheção de saco. Tá certo? Eita! O meu celular começou a falar sozinho aqui, rapaz.
Deixa eu desligar ele aqui. Você é louco? Até desliguei ele aqui. Começou a falar sozinho aqui. Ficou louco. Tá bom? Ah, então vamos para a agenda lúdica rapidão aqui, enquanto o Lucas lá tá socando a tinta lá na miniatura dele. Pessoal, ó, quinta-feira estamos de volta aí com o Pintando o Set. Eu estava até preparando alguma coisa para amanhã. Talvez eu faça amanhã à tarde alguma coisa e tal. Tá certo? Porque à noite a gente está se preparando para assistir o Chiquitão. E quinta-feira a gente está de volta aqui, então, Pintando o Set aqui na bancada. Vamos voltar no Leão, né? Vamos ver se a gente consegue quase finalizar o Leão na quinta-feira. Também vai ter aberturas aí, abertura de caixa. Ou eu vou gravar amanhã ou vou fazer ao vivo na quinta-feira, tá bom? São presentes que eu ganhei aí, padrinhos e de amigos, tá bom? Impressão 3D que eu ganhei. Sexta-feira, nós recebemos aqui o nosso amigo Zanon. É, cara, Plástico Modelismo de volta aqui. É isso aí, cara. Aqui a gente atende a todos, a todo mundo, né? Dependendo do possível aqui, né? Então tá aí, Zanon, na sexta-feira, às 19 horas. Conto com a presença de todos vocês aqui também. Tá bom, pessoal? Beleza. E passando pelos eventos, 26º Open GPC, do Grupo de Plástico Modelismo de Campinas, dias 19 e 20 de agosto, no Parque da Festa do Figo, lá em Valinhos, né? Aquele lugar lá maravilhoso, fantástico, um lugar onde a gente vai se encontrar e vai ser muito feliz, né? Independente de medalhas, independente se vai comprar alguma coisa lá ou não, mas encontrar os amigos lá é que é o mais importante, tá bom? Estou ansioso por esse super evento que eu gosto tanto. Também rolando o segundo concurso e exposição de plástico modelismo de Teresópolis. É, galera, dia 9 e 10 de setembro, das 9 às 17 horas. Aonde? Lá no Golf Club. Lá, né, em Teresópolis, tá bom? Junto ainda vai ter a 40ª exposição de automóveis antigos. Olha aí que legal. Mais informações no telefone abaixo aí, nesse super banner. Belezura! Também rolando o Extreme 2023, dia 7 e 8 de outubro, lá em Canoas, Rio Grande do Sul. Lá sendo liderado pelo Everton, né? Do Dioramas Poa. Show de bola, Everton. Manda ver aí. Super evento, hein? E a 34ª Convenção Nacional de Plástico e Modelismo, você já sabe, não precisa nem falar, né? Que está garantida dias 9 e 10 de dezembro. No sábado das 12 às 17, no domingo das 9 às 17, aonde? Lá no PAMA, né? Lá no Parque Material Aeronáutico de São Paulo, na Avenida Santos Dumont, lá em Santana, beleza? Olha aí que show de bola. Também, na mesma data, dias 9 e 10 de dezembro, lá no Museu da Polícia Militar de São Paulo, sábado e domingo das 10 às 18 horas, rolando o segundo Expo Zeppelini. Show de bola, hein? Só evento monstro até o final do ano, tá certo? Só mais uma coisinha que eu gostaria de falar para vocês. Até convidar o Lucas também para ir para Campinas com a gente, para São Paulo. Embora existam as temáticas nos eventos, pessoal, as temáticas não são obrigatoriedade de você seguir para estar no evento. Quais são as peças que vão competir no evento? Lógico, miniaturas, né? Claro. Qual escala? Livre, você leva a escala que você quiser lá. Pode ser até a escala, sei lá, de um por meio, um sexto. Sendo uma miniatura, né? Sendo metade do que a gente, já tá valendo. Pode ser figura, pode ser fantasia, pode ser ficção, pode ser miniatura de board game, wargame, RPG. Todos serão muito bem-vindos lá. Pode ser o pessoal aí que faz action figures, um sexto, né? Pode também. O pessoal que pinta colecionáveis como o Lucas, pode, claro, né? Deve ir. As temáticas são apenas uma cultura de muito tempo que existem nos concursos no Brasil e no mundo, né? Com regras internacionais, assim, você precisa seguir essas regras para que você fique inscrito, por exemplo, no IPMS. Então, não se assustem quando vocês verem temáticas nos cartazes. Não é porque lá está escrito, por exemplo, só aquilo que você não pode levar o que você fez aí, né? Tá bom? Então fica aí a dica do professor para todos vocês e vamos junto lá. Principalmente você, pintor de miniatura, pintor de figura. Tamo junto aí, temos que levar essa galera para lá. Vamos lá, viu, Lucas? Você está falando de onde? De qual cidade, estado? Eu estou em Joinville, Santa Catarina. Aí, ó, pertinho. Vem para cá, para Campinas.
Participar, pô? Semana passada eu tava em Campo de Quintal, São Paulo. O evento GPC é um dos grandes do Brasil, né, cara? Eu acho que grande relevância as pessoas irem lá participar, mostrar a arte, bater papo com a gente, trocar ideia, trocar técnica. Né? Olha aí, o gatinho aí voltou aí. Pois é. Show de bola, cara. Tá, e aí, pelo jeito onde você tá aí, não tá frio, não. Cara, até tá, mas eu não sou de sentir muito frio. Mas tá frio aqui, sim. No momento deve estar uns 10 graus. Ah, show de bola. Vamos ver quem chegou aqui, ó. Mas tá convidado já, viu, Lucas? Eu sou o porta-voz lá do... O porta-voz que não é, entendeu? Você deu, né? Então, já tô te convidando para ir para lá, tá bom? Fechou, pode deixar. Olha aí, não tá aparecendo para mim, mas o Bárbaro foi o primeiro a chegar, não sei porque não tá aparecendo aqui para mim. Bem-vindo, Bárbaro, que eu sei que você foi o primeiro a chegar. Silvio César aqui também chegou depois. Boa noite, professor. André Pastro, por aqui. Boa noite, rapaziada. Felipe França mandou boa noite. Galera do VipZap, em peso na live. Isso mesmo, galera. Podem vir aqui, que a casa é nossa. André Pastro também falou, olha o Lucão aí. E aí, Andrezão? André, vai entregando os podres aí pra nós aí. Rodrigo Flores, boa noite, Rodrigo. Rodrigo, você é meu padrinho, então sua medalha tá indo, hein? Adriano Martins também, Adriano, sua medalha tá indo. Depois nós temos que negociar esse frete, que ficou caro, hein? Cristian Gonçalves aqui também, boa noite, Lucão. Cristianzão aqui, abraços. Bem-vindo, Cristian. Show de bola. Ô Lucas. Conta uma coisa para mim, qual que é a sua especialidade no hobby? Porque eu percebi assim, além de você pintar os colecionáveis, você também gosta de pintar o colecionável em miniatura, bem pequenininho mesmo. Eu já pintei alguns, né? No ano passado, eu tive uma epifania de miniatura. Eu passei uns 4 meses pintando a miniatura, né? Gostei muito. Inclusive, eu e o pessoal do VIP e eu estamos organizando uma miniatura para pintar. A gente está querendo pintar um Warhammer pela primeira vez. Nenhum de nós pintou um Warhammer nunca. A gente está querendo pintar junto pela primeira vez. Mas no momento, estamos no Batman. Meu, a gente está fazendo Batman. É um atrás do outro, cara. Eu parei para fazer um Logan. Agora o próximo é um Batman. E depois já vem outro Batman. Já tem outro Batman. Ó, esse aqui vai ser o próximo que a gente vai pintar. Essa é a base. Essa caraca, bicho. Gravei o processo fazendo acabamento. Essa base tem 9 partes. Ela é toda quadriculada. Aí eu gravei. Olha atrás como é que é, ó, pra você ver. Nossa, ela é toda desmontada. Aí eu gravei o vídeo de eu fazendo as junções e tal. E aí eu vou soltar pro pessoal lá do VIP. Mas a minha especialidade, assim, mesmo assim, de onde eu vim, foi da restauração. A restauração foi quem me inseriu nesse... Então, assim, se alguém me perguntar o que eu faço, assim, de verdade, o que eu sei ensinar, é restauração. Isso é onde eu tenho mais experiência. Agora eu tô indo pra pintura também, né? Eu tô tentando levar os dois, mas a pintura ainda tô aprendendo. Que isso, cara, já manda bem pra caramba, tá show de bola. E conta pra gente, como que você começou, né? Você falou aí que você começou na restauração. Conta pra gente como é que foi esse começo aí na restauração e como é que foi a sua passagem da restauração pra pintura de colecionáveis, se você tem um estúdio, se você vende suas peças, se você trabalha só por hobby ou é profissão já sua, Lucas? Tá. Então, respondendo as perguntas, como eu comecei? Eu comecei, desde que eu era muito criança, ali na quinta, sexta série, eu lembro que eu pintei meu primeiro quadro, que por ironia do destino foi um Batman. Eu pintei um Batman. E, ó o Vagnão aí, ó. O Vagnão, esse que mandou aí, ó, Lucas, seu lindo, hoje, acredite se quiser, ele comprou pra mim um ingresso do Beto Carreiro e ele vai me levar pra lá com tudo pago. Parabéns, cara, é isso mesmo, cara. Amigo faz amigo feliz.
Não, quando eu vou pra São Paulo, os caras me pagam almoço, os caras do VIP, né? É muito legal, é muito legal. E o Wagnão hoje comprou pra mim um ingresso pro Beto Carreiro, e a gente vai passar um dia junto lá, tudo pago. Não sei se você sabe, o Wagnão, ele é filho do... daquele cara da Ultra Pharma, o... sei lá, o maluco lá. Então, eu tô muito bem na fita. Show de bola, cara! É. Wagner, bem-vindo, obrigado por, né, estar aqui no nosso canal, aqui no nosso singelo canal. Muito obrigado, quem sabe um dia Ultra Pharma patrocina o professor Lúdico, né? Aí não decola! Aí não decola! Porque não sai do lugar, aí não sai do lugar de vez, né? O maluco lá, o dono da Ultra Pharma, que fazia propaganda da TV lá. Pois é, cara. Eita! Eu também não lembro. Eu também não lembro, cara. Pô, mano. É o Sidney Oliveira! Sidney Oliveira, isso mesmo. O Wagner é filho do Sidney. Eu colei aqui, eu colei. Já pega o contato aí, que esse cara aí, ó, é o homem do dinheiro. Ó, tá, o Wagner, as portas estão abertas para qualquer empresário, né? Qualquer empresariado patrocinar a gente, né? Não é só a Comitiva, a Lima, a LVL, quanto. E é baratinho o nosso negócio aqui, é baratinho, viu? Pois é. Qualquer 5 mil tá patrocinando nós hoje. Eu também topo. 4. Eu sou mais barato ainda. 4. 4 tá bom. 4. Tá ótimo. Ó, vamos lá, então. Vamos eu lembro lá. Que eu pintei meu primeiro quadro na quinta ou sexta série. E eu fiz um Batman. Um Batman do... aquela cena que ele tá pulando do prédio da... não me lembro o nome. E aí eu fiz, e o quem ganhasse ia ser pintado na parede da escola. E eu me lembro que eu não ganhei esse campeonato. Não sei o motivo. Aí a minha professora me chamou e disse que eu não poderia ganhar por algum motivo, mas eu tirei a nota máxima lá. E aí quem ganhou foi um rapaz que desenhou um Mickey parado assim. Hoje, com mais experiência, acredito eu que tenha ficado um pouco complicado para pagar os profissionais para desenhar lá no muro, porque eu tinha desenhado uma cidade, e o Batman pulando na cidade. E eu lembro que quando eu era uma criança de 12 anos de idade, eu fiquei muito frustrado, né? Eu falei, mano, por que que eu não ganhei? Eu não entendi. A professora teve que me chamar para conversar, para dizer que eu não ganhei. E passou. Depois de um tempo, eu comprei meu primeiro aerógrafo, que inclusive é esse aqui, que eu uso até hoje. Lá em 2010, eu comecei a pintar capacete. Comecei a pintar tanque de moto, paralama. E ao mesmo tempo eu comecei a colecionar. Eu comecei começando com edição de colecionador de jogo. Na época era o que existia no Brasil de colecionismo. Você é mais velho que eu, você deve saber. Eu não sei quando entrou o colecionismo no Brasil, mas naquela época... o que a gente tinha sólido eram edições de colecionadores de jogos. Foi onde eu comecei. Depois de um tempo, eu comecei na Aero Studios, né? Comecei a comprar Aero Studios. Depois eu comprei meu primeiro sideshow. E nessa brincadeira, eu comecei a dar uma pintadinha. Comecei a comprar peça quebrada no LX. E, pra mim, né? Comecei a arrumar. E beleza. Eu trabalhava com acrílico. Daí, também, onde veio a minha experiência com restauração. Eu lixei peça durante 5 anos da minha vida, o dia inteiro. Então, lixo é um bagulho que faz parte do meu corpo, praticamente. E graças a isso, eu fui inserido tão bem na restauração. E aí aconteceu um episódio. Eu e meu pai, eu não tenho desde muito pequeno, né? Ele morreu quando eu tinha 12, 13 anos. Puxa vida. E aconteceu um episódio que meu tio, que era muito próximo de mim, ele acabou falecendo. E eu tava naquela vida normal de brasileiro, trabalhador. Sai de casa às 5 da manhã, volta às 8, 9 da noite, mal remunerado e bem estagnado. Naquela vida normal. E quando isso aconteceu, eu falei, meu, o que eu tô fazendo na minha vida? Foi onde eu decidi sair. Aí eu falei pro meu chefe que, olha, eu não quero mais e vou sair fora. Graças a Deus, no mesmo tempo, entrou um trabalho da Outback, de umas canecas na Outback, que ela tem um fundo pintado. E precisava pintar esses fundos de caneca. Eram 600 mil canecas. Aí meu chefe falou assim, eu te mando embora, mas eu preciso que você treine uma equipe. Os dias que você precisar, eu te pago o dobro. Show.
Eu fiz isso, trabalhei 2 meses e juntei 10 mil. Com esses 10 mil, eu comprei peça quebrada. Eu lembro que eu comprei um Wolverine da Sideshow para 4, comprei uma Feiticeira Scarlet, comprei um Hulk, comprei um War Machine, customizei e arrumei e vendi. E comecei a fazer isso. Eu entrava no LX, eu colocava lá hobbies e coleções. Não escrevia nada, só colocava hobbies e coleções. E descia tudo. Eu fazia isso 5, 6, 7, 10 vezes por dia. E eu achava alguma coisa ali de vez em quando. Sabe aqueles caras que não sabem o que tem e aí anunciam com o nome errado? Aquela pessoa que vai vender para outra pessoa e põe um nome diferente. Teve episódio de eu comprar peça que... Teve um, do não sei se você conhece, de One Piece. Tem uma peça do Frank DX, daquele pop DX, que ele, tem, que ele abre a mão assim e tal. Aquela peça eu lembro que eu comprei por 400, depois eu vendi por 1.900, isso muito tempo. E eu vendi. E na semana seguinte eu estava navegando pelo LX, eu encontrei esse mesmo Frank que eu tinha vendido, não o que eu vendi, né? Mas a mesma peça. E o cara estava pedindo R$800. Na semana da passada, eu tinha vendido o meu a 1.900. Na semana seguinte, eu achei um por 800. Comprei Caramba. E vendi. E eu tava vivendo disso. Aí eu comecei a ganhar uma grana e, como eu colecionava, eu frequentava muito a loja, lá no estúdio, né? E aí eu tava lá um dia e eu me perguntei se existia alguma vaga. Acabei perguntando. E comecei a negociar com o pessoal e aí eu fui contratado. Depois foi onde eu comecei a pegar mais firme na pintura. Só que eu tava ali no básico. Eu tô pegando muito pesado mesmo do final do ano pra cá. Que é onde eu realmente tô vendo a minha evolução. E é, agora eu tô nessa transição aí. Não vou deixar de pegar restauração, tá? Mas por enquanto eu não tô pegando. Por enquanto eu só tô fazendo pintura. E não, eu não vendo as minhas peças, eu faço por hobby. Isso é meu trabalho na empresa. Na empresa eu faço isso e em casa eu faço isso por hobby. É um pouco doido, né? Eu faço isso pro trabalho na empresa, só que em casa eu faço pra mim por hobby. Tá. E qual empresa você trabalha? Eu perdi essa... Eu trabalho na Iron Studios. Você trabalha na Iron? Sim. Que legal, cara. Que legal. Então a Iron, ela tem várias pessoas trabalhando. Não precisa estar aqui em São Paulo. É, eu tô aqui por alguns outros motivos, né? Mas a empresa tem várias pessoas trabalhando. Então, que legal, cara, que legal. Aí às vezes eu vou para São Paulo também para fazer algumas coisas. Pô, cara, até depois vou colocar sua entrevista aqui, vou colocar que você também trabalha na Iron Studios para fazer parte aqui do podcast Iron Studios, né? Legal pra caramba, parabéns, viu, Lucas? Muito obrigado. E pô, eu não vendo as minhas peças, né? Eu faço mais por estudo, e desde que eu comecei com o VIP, que é o meu canal privado, eu tenho feito com o pessoal, e ainda bem que o pessoal também gosta muito de Batman. Então a gente tá fazendo Batman pra todo lado. Esse grupo que você falou aí, é o grupo seu, é isso? Isso. É, quando eu comecei VIP. Falou VIP, streamar, né? É. No ano passado, quando eu comecei a streamar, o pessoal ficava me pedindo vídeo, só que eu não queria entrar nessa de fazer vídeo. Eu falei, mano, imagina a responsa de ter um Patreon. Eu admiro muito o Fabião lá e o Arthur, porque, mano, eu não consigo, velho. É fogo, velho, é fogo. Eu não vou fazer isso, mano. Eu não consigo, eu não tenho capacidade mental de fazer um Patreon. Então eu não vou fazer isso. Aí eu comecei. Ó, os caras aí, ó. Eu trato pra limpar os seus pincéis. Ô, cara. Ô, Felipe. Você deu bola fora agora, bicho. Você quer limpar o pincel do Lucão, velho? Você é louco, bicho? Isso é referência dos caras lá do VIP. O Felipão tá lá no VIP também. E ele é um que estão comigo desde o início. Aí a galera começou a pedir, né, mano? Patreon. Eu falei, mano, eu não vou fazer um Patreon. O que eu faço? Aí eu falei, ó. Eu vou fazer um grupo de zap mesmo, aí eu cobro pra vocês, a gente fica brincando, enchendo o saco o dia inteiro, e vocês me dão dinheiro. E é isso. Aí a gente tem um grupo lá de WhatsApp, tem alguns vídeos no... Eu sempre lanço vídeo e fica na descrição. Meu site tá ficando pronto, né? Eu acho que até o Natal é o prazo que eu tô dando pro pessoal. Até o Natal fica pronto. Mas por enquanto... Os vídeos ficam na descrição. Eu procuro fazer vídeos rápidos e diretos.
Então, assim, a maioria dos meus vídeos, tipo um vídeo de pele meu, tem 20 minutos, 25 minutos. Eu não costumo passar disso. Porque eu sou um cara que eu não vejo vídeo, né? Eu já paguei alguns Patreons. Eu já paguei Patreon sem ter visto nenhum vídeo. Você acredita nisso? Já fiquei e não vejo. Porque eu não consigo, mano. Eu não consigo. Então eu penso como se fosse eu. Se eu tivesse no meu grupo, eu não veria nenhum vídeo. Mas eu veria as lives. Que é o meu ponto forte. Onde as pessoas conseguem extrair mais de mim são nas lives e na conversação durante o dia. À noite a gente fica no Discord de vez em quando. Então, se eu tivesse lá, eu seria esses caras. Só ia ficar assim no ao vivo mesmo. O cara não tá ocupado? Me liga aqui. Ou tá no Discord? Vamos conversar um pouco. Eu seria esse cara. Não sei se eu veria os vídeos. Como eu faço vídeo de 10, 15 minutos, talvez eu veria. Mas eu duvido muito porque eu me conheço. Então eu penso nesses caras. Então assim, meus vídeos são assim, pintando o olho. Chegou ali, pintou o olho, tchau. Pintando base gárgula. Chegou ali, pintou a base em 10 minutos, tchau. Pintando base de areia. Chegou ali, pintou a base em 10 minutos, tchau. É assim. Ô Lucão, o Wagner falou que a primeira mensalidade ele pagou com fogo frito. É verdade. E o Felipe falou que pagou com uma Coca-Cola e um X-Tudão. Esses caras são terríveis. Antes de fazer o VIP, o Wagner me fez um... Meu primeiro donate. O Wagner, a gente nem se conhecia. Ele pediu o Pix assim ao vivo na Twitch e mandou 150 conto pra eu comprar um frango frito. Daqui nossa, o balde até hoje, ó. Eu falei pra ele que eu ia levar esse balde até o fim. Pessoal, preciso de frango frito também. Quero frango frito, quero estudão, quero tudo aí. Ô, oh, rapaz. Só. Eu comprei com o dinheiro que o Wagner me deu aquele dia lá. Meu primeiro donate. Que show, cara. Parabéns, é isso aí. Tem que valorizar, tem que nos valorizar, né, Lucas? A gente que streama aqui, tem que ser valorizado mesmo. Porque exatamente, não é mole. E nós fazemos ao vivo. Nós erramos ao vivo. Ao vivo, ao vivo. E é outra parada, tá? Eu não sei se você grava os teus vídeos. Mas pintar em off é uma coisa. Pintar ao vivo é outra. É outra. E pintar ao vivo gravando. Minha nossa, aí eu entro em desespero. Eu começo a... Meu, eu entro em desespero, que aí eu deixo um ao vivo e um gravando. Quando eu tô ao vivo de boa, quando eu ligo pra gravar, eu fico possuído. Eu falei, meu, preciso terminar rápido. Porque eu fico pensando nesse cara que não vê o vídeo. É isso mesmo, cara, você tá certo. A galera, eu acho assim também, né, Lucas? A pessoa que está interessada, assim, tirando você que tem esse tipo de ação, você já pinta pra caramba. Mas o cara que tá começando a aprender, ele precisa ter um pouquinho mais de paciência para ficar um pouquinho mais, né? Um pouquinho mais. A gente já não tem mais, porque a gente já estudou pra caramba, a gente já vem estudando, fica praticando, fazendo stream, você tem o seu trabalho aí na área de estudos, então por isso que pra gente, a gente não aguenta ver uma coisa há muito tempo, porque a gente já tá toda hora nesse negócio, né? Então eu entendo. Mas pra criançada aí que tá começando, eles precisam ter um pouco mais de paciência, né? Para aprender a pintar, porque não dá para aprender a pintar 5 minutos, né? É, com shorts, por exemplo, é impossível, né? Se desse, eu gostaria de saber como. Pois é, cara, pois é. Ai, que bacana, viu? E quando você começou aí na sua vida aí de pintar colecionável, você teve alguma dificuldade, Lucas? Dificuldade no modo geral. Ou você diz na pintura, na vida pessoal? Ah, vamos fazer assim, dificuldade na parte de profissional mesmo, em vender e tal, e dificuldade no aprendizagem com material ou mesmo técnica. Tá. Eu nunca vendi, né? Eu não vendo as minhas peças. O que que eu faço? Eu geralmente dou de presente, às vezes eu cobro preço de custo, mas para pessoas próximas. Tipo assim, eu pintei uma peça pra mim, pra estudo, porque eu gosto. E aí uma pessoa próxima se interessa. Ah, fica com ela. Então me compra 1 litro de resina aí. Já dei peça, troco de resina. Literalmente, tipo assim, vou te enviar essa peça, compra 2 litros de resina dessa aqui pra mim e eu envio pro cara. Eu já fiz isso muitas vezes, principalmente no início, quando eu consegui a impressora, né?
Eu comprei a impressora faz um ano e meio. E eu lembro que sim, eu troquei peça por resina. Só para conseguir rodar. Mas dificuldade... Eu tive muita dificuldade na pintura, né? Eu tenho ainda muita dificuldade. Eu aprendo todos os dias. Coisas, vídeos que eu tenho no VIP de 2 meses atrás, hoje em dia eu considero ultrapassadíssimos. Ultrapassadíssimos. Eu até recentemente pensei em tirar. Em tirar alguns vídeos de lá. Porque eu já não tô mais naquele nível. Só que como eu tava conversando com o próprio pessoal do VIP, eu não posso chegar... Tá aí a parte ruim de evoluir. Porque eu não posso chegar pro pessoal que tá me acompanhando e falar assim, olha, cara, tudo que você viu no mês passado, esquece. Agora é daqui para frente. Porque eu aprendi coisa nova. Aí chega no outro mês e eu falo, oh, agora esquece de lado daqui para lá. Pega daqui para frente. Sendo que tem gente lá no VIP que no mês passado terminou peça do primeiro mês. Nós estamos no quarto mês. Então, infelizmente, eu não posso fazer isso. Então, vou deixar lá. Só que eu claro. Sei, cara, outra coisa também, Lucas, que é importante você deixar, porque os novos que entrarem vai ter um nível mais abaixo. Então, é mais fácil dele acompanhar, entendeu? Então, só que aí o cara vai ver o resultado do vídeo lá. Desse aqui. Vai ver o resultado desse aqui. Qual vídeo você acha que ele vai ver? É, sim, eu entendo você, eu entendo. Mas você pode deixar uma ressalva no seu projeto, assim, olha, pessoal, se vocês continuarem daqui, tem todo um processo pedagógico em que vocês vão crescer junto, assim como vocês estão vendo que eu estou me desenvolvendo na pintura, também vocês vão se desenvolver. Interessante você deixar uma ressalva para eles. Agora, se você quiser começar daqui, esteja livre. Você começa onde você quiser. Então, recentemente eu fiz uma head do Bailey, do Christian Bailey, que eu já tinha feito. E eu coloquei 2.0. Mas assim, você pega a primeira e pega a segunda, lembrando que essa já é uma terceira, porque a primeira a gente brigou, porque eu falei que tava péssimo, os caras começaram a falar que tava bom, eu falei que tá ruim, os caras tá bom, aí eu fiz outra, subi, e agora fiz outra. Eu coloquei 2.0. Só que uma não se compara à outra. E a diferença é de um mês de cada uma. É, você é perfeccionista, é assim mesmo, tá certo. Ó, o Carlos H. Bastos falou o seguinte para você, ó, o Lucas tem 2 defeitos. Não passa as medidas das tintas e não pinta atrás das orelhas. Isso é verdade. Esse Carlos aí, ele fica me enchendo o saco, perguntando qual a medida ele deve usar para diluição. Aí eu fico, não tem medida, caraca. Não tem medida, depende da tua tinta, depende do pigmento, sabe? Mas o Carlão também tá comigo desde o início, me ajuda muito. Sabe quando você pega aquela modelagem que tem um furo no olho? Ele sempre arruma pra mim. Nossa, eu odeio isso, cara. O Sid Nike que faz isso. Ó, o Fábio Ruiz chegou aqui também, mandou uma boa noite pra nós. Tiago 509 então. Barbosa também. Boa noite, professor Lúdico. Boa noite, Tiago. Quem mais? O Wagner já estava aqui. Aqui, ó. Eu e o Felipera estamos no VIP desde quando o Lucão não sabia fazer watch vermelho. Cara. Eu apanhava, hein? O Fábio falou, eu também não tenho essa manha de gravar, não, mas precisava pra mim mesmo. É, cara, não é mole gravar, velho, não é mole. Você vê quanto que eu apanho aqui em live, aqui a galera reclama que sai do foco e tal, porque não é fácil, né, cara? Então, você tem que ter um foco. Uma das coisas que eu foco bastante é em não tirar a peça do foco. Então, o que eu faço? Eu coloco o celular na minha frente e pinto por cima do celular. Nossa! Às vezes eu não atinjo o resultado que eu gostaria, botando na minha cara. Mas o importante para mim é que o pessoal entender. E assim, questão de tirar de foco, de não ver direito, eles não têm o que reclamar, porque eu tomo muito cuidado com isso. Eu perco um pouco na qualidade, mas eu consigo explicar melhor e eles entendem. Eu não consigo, Lucas, sabe por quê? Eu uso a lupa de testa. É mesmo? Uso, não consigo pintar só com óculos. Tem que usar a lupa. Então, eu sou invertido, eu tiro o óculos pra pintar. Então, eu sou os contrários. Eu tiro pra olhar de longe e de perto, cara, nossa, eu não usar, não enxergo nada, zero. Aí, tipo assim, ó, eu vou pintar um olho, a distância que eu tô entre o olho e eu é essa aqui, ó. Assim. Caraca.
mas eles não têm do que reclamar. Se algum dia alguém falar, ah, eu não consegui ver direito, é mentira. É. Tá certo. Quem mais chegou aqui? O Raoni Vieira, boa noite. Chegando, boa noite. Bem-vindo, padrinho. Tamo junto. Arthur Monteiro, ó, a fera aqui. Salve, professor. Salve, olá, Lucas. Já precisamos preparar umas outras entrevistas e falar dos seus cursos aí, hein? Você e o Fábio. O Uni Roland, de Projetos Especiais Vinícius. Saudações a todos, convidados e participantes. Bem-vindo, convidado e participantes. Bem-vindo, Vinícius. Matheus Rocha, boa noite. Daí aí, Matheus, acompanhando aqui. Olá, Matheusão. Beleza, cara. Beleza. E, ô Lucas, conta pra gente, restauração é um ramo que dá pra viver ou, como quase tudo no Brasil, a gente sobrevive aí de restauração? Como é que é? Cara, só pegando restauração de cliente, não, muito difícil. Claro, tem pessoas que vivem, é que, não sei, você com certeza já ouviu falar do Aloy, por exemplo. Ele não aparece muito, mas ele antes da impressão 3D, ele sempre fez isso, e eu acredito que ele vivia disso, sim. Depois teve um tempo que ele começou a passar a pintar mais, hoje em dia eu não sei por onde ele anda. Mas ele deve estar só nas pinturas, né? Mas muita gente aí que fazia restauração, hoje em dia não faz mais. Por exemplo, o Danilo Möller. Né? O Danilo Möller, hoje em dia, ele não pega mais restauração. Ele migrou 100% para a pintura. Acredito eu que restauração já era escasso, hoje muito menos. Por exemplo, eu, quando comecei na restauração, você acha que se eu tivesse a oportunidade de começar a pintar uma impressão naquela época, você acha que eu ia fazer restauração? Acho que não. Não. Imagina, eu gastava 2.000 numa peça para arrumar e vender por 2.500, 3.000. E se eu pudesse comprar uma impressora por 2.000? Uhum. Então, assim, eu acho que, não vou dizer que é impossível, tá? Mas eu acho muito difícil aparecer novos restauradores no nosso país, e talvez até no resto do mundo, que já é escasso no resto do mundo, tá? Não sei se você sabe, mas nos outros países, restauração é algo que a galera já não fazia anos atrás. Hoje, muito menos. Apesar que lá fora, a arte, nos países desenvolvidos, é muito mais valorizada do que aqui, né, Lucas? Ah, com certeza, com certeza. Mas aqui existem aquelas peças antigas que acabam quebrando e a galera não acha profissional. Aqui, muito complicado. Tem peça aqui que a galera cobra R$500, lá fora é 5 pau. 5 mil reais, às vezes 5 mil dólares. Pois é, eles ainda têm muita cultura de kit, né? Eu sempre gostei de kit, mas infelizmente nunca tivemos acesso aos kits. Nunca tivemos. Eu sempre fui fanático em comprar aquele kit do Hulk, que o próprio Danilo Möller pintou há uns anos atrás. Você deve saber qual é, que ele é bem corcundão, assim, com as costas bem largas. E eu queria muito comprar aquele kit. Uma vez eu vi um rapaz anunciando, ele anunciou por 10 mil. Em 40 minutos eu mandei mensagem para ele. E já estava reservado. Só o kit, sem a pintura. Então, pois é. E aqui, ó, a Solange Rosa perguntou o seguinte para você. Lucas, me fala qual resina e quantos litros para você fazer a boneca que te pedi. E a Carol Altolini também mandou um boa noite para nós. Boa noite, Carol! A Solange é minha mãe, tá? Solange é minha mãe. Ah, agora você vai ter que responder! Bem-vinda, dona Solange! Um beijão pra senhora aí, obrigado pela sua presença. Seja bem-vinda. Ela me pediu uma boneca aí, deve fazer uns 3 meses e eu não fiz ainda. Mano, você é louco, cara? Juro pra você. Juro pra você. Agora você vai ter que fazer até o final de semana. Eu nem sabia que ela sabia que era resina e litros e tal. Você vê? Tá te acompanhando, bicho. Mãe é mãe, cara, não tem jeito. Eita, nós. E a Carol é a esposa do Arthur. Ah, eu conheço a Carol, tenho visto os trabalhos dela. Esses dias ela pintou uma moça mexicana. Que é isso? Ficou o ápice. Passou o marido já, levantou poeira e tchau, viu, Arthur? Você já era, pois mano. É. Pois é.
Absurdo. O que ela tá fazendo é absurdo. É absurdo. Show de bola. Ó, o Fábio Ruiz comentou aqui. Restauração faz parte do pacote. Tem que estudar muito e se ganha pouco. Isso aqui é em todas as áreas, infelizmente, né? Mas parece que a nossa área aí de colecionáveis está mais valorizada hoje em dia no Brasil, né, Lucas? Ó, eu tenho uma teoria. Não sei se você vai concordar. Eu acho que daqui a 1 ou 2 anos teremos um sobrecarregamento muito grande na nossa área. Muita gente vai tentar entrar e depois desses 2 anos, quem não é de verdade vai sair fora. Nunca mais vai acontecer esse boom. Vai ficar só ali nos que já estavam ou os que ficaram de verdade. É o que eu acho que vai acontecer. E tem muita gente que entra achando que é dinheiro fácil e não é. É que tem muita gente entrando pelo hobby também, né, Lucas? Tipo, eu conheço muitos que pintam colecionáveis, não vende. Você olha assim, você vê uma coleção enorme atrás do cara, eu falo assim, cara, você tá vendendo? Não, professor, faço pra mim. Não vendo nenhuma. Comprei a impressora, pago minha resina, faço tudo, mas faço pra mim. Eu falo, que legal, cara, parabéns, né? Eu queria muito que isso fosse mais acessível pra gente, sabe? Eu queria muito que aqueles kits de Warhammer viesse pra cá, por exemplo. Nossa, eu queria muito. Aquilo ali ia mudar completamente o cenário brasileiro do nosso ramo. Ia mudar completamente. Se o cara pudesse comprar um kit por 15, 20 reais na banca de jornal, uma miniatura, que fosse 50. Uma miniatura pra ele cortar com as tintazinhas ali. Seria absurdo. Mas até Lucas, hoje em dia, uma revista é 80, né? É, então, mas eu não tenho mais nem banca de revista direito, Lucas. Aqui em Jundiaí, não conheço mais nenhuma, cara. Aqui na minha cidade. Ó, tô do lado de São Paulo, hein? Tá complicado. Isso é uma das faliu, né? Faliu. Ó, Savit Modelismo, meu parceiraço aqui. Saudações da Savit Modelismo. Bem-vindo, Marcelo. Um beijo pra você, hein? Um beijo pra você, sua equipe, sua esposa. O Felipe França comenta aqui. Graças ao incentivo diário do Lucas, hoje eu vivo das minhas pinturas. Olha aí. E vendas. Parabéns, Felipe. O Felipão, eu lembro que quando eu fiz o VIP, a gente brincava de quem entrasse, em 6 meses, eu falei, ó, em 6 meses, vocês vão largar o emprego e vão estar vivendo disso. O Felipão largou o emprego dele no 3º mês, cumpriu o aviso prévio, e hoje em dia ele vive disso. Caramba. 2 meses antes do caso que eu dei pra ele. E ele escreveu vivo, não sobrevive. Vivo, então... Mérito total dele, tá? O Felipão é uma das pessoas que evoluiu assim demais. Eu tenho algumas pessoas que têm evoluído muito. Tem o Alex Lopes, se não me engano. Tem o Rodrigo Colombini, o Paulo Vale, minha nossa. O Paulo Vale, ele vai ser muito melhor do que todos nós. Eu espero. O Paulo Vale, ele é a nossa ponte do Canadá. Ele é a nossa ponte do Canadá. Ele que faz o trabalho pra gente. Arruma uns celipares, arruma umas tintas. Inclusive, eu vi seu bonézinho da Green Stuff. Que você postou, que você fez a caminhada esses dias. Já pedi pra ele um kit da Green Stuff, daqueles metal. Da Metallica. Chroma, acho que é Chroma, né? Isso. Recentemente a Nayara comprou um kit, eu quero um daquele lá. Manda ver, cara. Eu não tenho ele, não sei te dizer. Eu tenho, por exemplo, um aqui de envelhecimento, que é uma belezura, cara. Né? Ele vem já ouvi dizer. Uma belezura. O que mais aqui? André Pastro. Eu assinei o VIP desde o começo e nunca pintei. É verdade. Parabéns, cara. Desde o começo e nunca pintou. Já vira padrinho do professor Lúdico, não precisa assistir. Não, mas quando ele começar, já sabe de tudo. Então, pois é. Não, mas isso também, né? Isso também é uma boa também. Quando começar, já tem bastante conteúdo fixado na mente, né? Fábio Ruiz, olha aqui, um dia chego lá, acho top quem já está vivendo da sua arte, parabéns a vocês. Pois é, cara, eu também queria viver da minha arte aqui, mas eu tenho que viver da minha arte de educação física, senão eu tava ferrado. Mas é isso aí. Você vive de quê? Você tem outra profissão, professor? Não, a minha profissão é professor de educação física, na escola pública. Ah, não sabia. Por isso que é professor lúdico. Faz sentido. É, por isso que é professor Lúcio. Disso já.
Não, cara, não vivo disso. Se fosse viver disso aqui, eu tava sobrevivendo, assim, bem mal, cara. Ainda não dá tanto, assim. Ganho dinheirinho, ajuda aqui no orçamento e ajuda a manutenção dos equipamentos, que é isso que o pessoal não sabe também, né, Lucas? Por exemplo, você tá aí com as suas a luz, tinta, pincel, a câmera, o celular que vai embora porque tem que estar todo o tempo ligado na energia para você gravar, para você transmitir, é a internet que a gente paga, é a energia elétrica, então tudo isso, os patrocínios, os padrinhos, acabou ajudando a gente, né? Sim, eu, graças a Deus, tenho um patrocínio excelente, né, que é da Slim 3D, que, assim, eu tenho tudo relacionado à impressora, eles me dão resina, filamento, manutenção. Recentemente, eu tava imprimindo uma head do Superman, e ela parou no meio porque acabou a energia, e ficou assim, grudada na mesa. E eu não apertei o home, a mesa empurrou, estourou meu LCD, mano, da minha Monarch 4K. Vixe. Aí eu levei na Slim e eles colocaram um LCD 6K na minha Monarch 4K, tá ligado? Então assim, hoje em dia minha Monarch 4K, ela chega... 6K. Eu tava com a Saturn 2 aqui, porque eles também sempre me deixam com uma impressora pra testar. Então assim, é o melhor patrocínio que eu já tive e pretendo ficar com bastante tempo com eles. São excelentes, gente boa demais. O pós-venda deles são sensacionais. E já vi muita gente elogiando o filamento deles. Eu não uso filamento, mas já vi muita gente elogiando o filamento deles. Show de bola. Show de bola. Ô, Lucas, sim, me fala uma coisa. Eu vejo poucos afrodescendentes no hobby de miniaturismo. Você acha que isso acontece porque... A gente sabe, né? Vocês sofrendo pra caramba, né? O povo afrodescendente aqui no Brasil, aquela merda daquela escravidão, né? Aquela desumanidade foi aquilo lá, né? E sofre até hoje. Mas essa parte social, econômica, ainda atrapalha o povo de pele negra no Brasil, né, cara? Atrapalha. Atrapalha demais. Eu sofro preconceito de vez em quando. Que absurdo. Muito comum entrar numa loja e acabar sendo seguido. É comum demais isso acontecer. Comum demais. Eu tô numa cidade de majoritariamente brancos, muitas pessoas alemãs, né? Então, no início eu sofria bastante. Mas hoje é um pouco menos. Mas eu ainda assim, claro. Demais. Até porque eu não saio por aí dizendo que eu sou quem eu sou. Mas olha, um fato interessante. Semana passada eu estava numa feira que eu fui convidado. E aí tinha umas peças minhas expostas lá. Só que eu estava do meu jeito. Olha, eu uso camisa de basquete. Todas as minhas camisas são de basquete, tá? Todas. E eu só tenho... Ontem eu comprei minha primeira calça. Até ontem eu não tinha nenhuma calça. E eu estava nessa feira, eu estava conversando com o pessoal. Aí as pessoas... viam minhas peças, nossa e tal. E aí eu tava do lado de pessoas, obviamente, muito brancas. Eu tava ali no canto e tinha mais pessoas assim. Aí o rapaz da Isma falou assim: olha, foi aquele ali que pintou. Agora eu vou falar com ele. Era acho que um casal, duas moças. Foi aquele ali? Não. Aquele ali? Não. Aquele ali? Não. O último foi eu. Aí ele falou, aquele ali de regata. Ai, caramba. O preconceito brasileiro é nojento, né, cara? Não, se liga, uma vez eu vou trabalhar de bicicleta, né? Só que minha corrente não abriu. E eu fui de Uber e voltei com a serra. Fui de Uber, trabalhei, e na hora que voltei, eu voltei com uma serra. E aí tinha um rapaz arrumando o portão aqui do condomínio. Eu entrei, dei boa tarde para ele, fui até a minha bicicleta, na minha vaga de garagem, e comecei a serrar. E ele veio perguntar para mim quem eu era e o que eu tava fazendo. Aí eu falei, eu tô serrando aqui, a bicicleta é minha. Aí ele falou, mas qual o nome da síndica aqui do prédio? Aí eu falei, amigo, a bicicleta é minha. Ele, não, mas qual o nome, só para eu saber. Aí eu fui, falei, e ele mandou mensagem para a síndica. E aí ele pediu desculpa e eu falei, geralmente as pessoas desconfiam das pessoas erradas. Exatamente.
Aí eu tirei minha bicicleta, fui comprar outra corrente e voltei. Eu falei assim, ó, amigo, eu roubei, mas eu decidi devolver aqui, ó. Botei a corrente nova e subi. É difícil, né, Lucas? É uma coisa difícil. Mas o nosso hobby não tem cor de pele, não tem classe social, não tem idade, não tem gênero, não tem ideologia, não tem nada, né, cara? É livre para todo mundo, né? Exatamente. Aqui eu nunca tive problema, né? No nosso meio eu nunca tive problema. Mas já que você tocou no assunto, eu acho que eu não conheço outro além de mim. Não que eu me lembre, pelo menos. É, eu vou ser sincero para você, Lucas. Eu fico procurando sempre, porque eu acho importante trazer pessoas de, né, de tons de pele diferente, né? Porque não tem cor de pele, né, cara? Mas, enfim, porque é muito importante o pessoal entender um jovem que esteja assistindo você agora, uma criança de 12 anos, fala, pô, eu queria entrar na pintura em miniatura, ah, mas não vejo nenhum negro na pintura em miniatura, não vou pintar, não é pra mim, não é pra nós isso. E não tem nada a ver, né, Lucas? É pra todo mundo, né? Hoje é pra todo mundo. A impressão 3D tá facilitando demais as pessoas entrarem, tá facilitando demais. Eu tô pensando, já tô desenvolvendo um kit pra pessoas que não querem comprar uma impressora, porque assim, você sabe como é, mas admito, é muito trampo ter uma impressora em casa. Meu, você tem que imprimir, você tem que montar o arquivo, você tem que comprar o arquivo, você tem que limpar e você tem que fazer a manutenção. É um baita de um trampo. Se eu tivesse essa opção, eu não teria impressora, tá? Se eu tivesse uma pessoa para imprimir tudo que eu quisesse, eu não teria impressora. Admito para você, porque é um trampo. Então, eu estou pensando nessa rapaziada e vou montar um kit top, com todos os vídeos que tem no VIP, eu vou imprimir e a pessoa vai poder comprar. E aí já vai com tinta, já vai com tudo. E ela já vai ter acesso aos vídeos também. Então a pessoa vai chegar na casa dela, ela já tem o vídeo para fazer. Então eu tô pensando nessa galera que não quer ter trabalho, porque dá trabalho. Dá trabalho, se dá. Ó, o Wellington Ortega entrou aqui e falou, Lucas, orgulho de você. Abraços mil. Mi e Wellington. O importante é que você sabe quem é. Exatamente, exatamente. É, cara. Muito obrigado, Wellington e Michele. A Michele é minha prima e o Wellington é o marido dela. Viu? Sem querer polemizar, mas vou polemizar porque é importante a gente tocar nesse assunto. Enquanto tiver racismo nesse país aqui, eu vou tocar nesse assunto quando for pertinente. Você viu um vídeo do cara, o cara tava assim, aí ele falou assim, o cara falou assim, mandou assim pra ele. Né? A cor da sua pele me irrita. Me irrita. Aí ele falou, saia do meu país. Falou assim. Aí o cara falou assim, mas eu não tô no Brasil, eu tô aqui na África. Eu não sou brasileiro. Né? Aí eu sou de Angola, né? Nós falamos português aqui e tal. Pô. Quer dizer, olha o nível de imbecilidade do brasileiro, né? Não do brasileiro, desse brasileiro específico, falando isso pro cara, o cara tá lá na África, comentando no shorts dele lá, no reels dele lá, com a comunidade evangélica dele lá, e o cara se incomodando aqui no Brasil, Lucas. Você acredita nisso, cara? Olha que doença. Eu acredito. Quantas vezes eu já não pedi Uber e o cara chega na minha frente e vai embora? Isso já aconteceu comigo diversas vezes. Absurdo, né? Aconteceu. Absurdo. E eu não... Olha... Até hoje eu não sei se eu admito que era racismo, tá? Mas não existem muitas outras opções. Cara, já aconteceu aqui na porta do meu prédio, de manhã, 2 da tarde. Sempre que eu vou lá na Slim, eu procuro ir à tarde, na Slim é meu patrocínio. Então eu peço Uber. E aí o cara chega, às vezes homem ou mulher, para na minha frente e aí vai embora. Isso já aconteceu algumas vezes. E eu demorei a admitir. Mas eu acho que sim, era o preconceito que eu sofri. Escreveu uma coisa, Lucas? Coisa de ir no shopping, você só vê pessoas negras trabalhando, passeando, muito difícil. Duas ou três, 1 hora e meia, 2 horas andando no shopping, é isso que você vê. Passeando, 3 pessoas, 2 pessoas, que eu já contei, tá? Eu já contei. Sim. Mas tudo bem. Hoje em dia, aqui do jeito que eu tô, os lugares que eu frequento, as pessoas já me conhecem. Então eu não passo mais por isso.
Mas é triste saber que eu não passo por isso por alguns motivos. Quando eu vou em algum evento, eu estou sempre em um lugar reservado, sempre com crachá, então as pessoas já sabem, já me conhecem. Mas é complicado saber que eu não sofro, talvez pelo ponto que eu esteja, ou pelo lugar que eu esteja ocupando nos lugares, né? Mas, às vezes, acontece. E o nosso hobby, de certa forma, também contribui. Você entra em qualquer tipo aí. Quantos personagens afrodescendentes, né? Quantas mulheres afrodescendentes tem para você pintar, para você baixar, para você imprimir? Pois é. Quantas por mês, por ano, você recebe aí de encomenda do cara falando, eu quero... acho que o mais que tem é Pantera Negra, Tempestade, né? Aurora. Quer dizer, por que não se investe mais, né? Em mais miniaturas, em mais mulheres negras, mais homens negros, né? Que é tão bonito quanto. E é, cara, é a pele que eu mais gosto de pintar, cara. Entendeu? Eu tava ontem, acho que ontem foi hoje, que eu vi aquele Superman negro da CA que ela lançou. Que coisa espetacular. Eu vou imprimir aquele Superman. Uma coisa que eu não sou a favor, e eu tô no meu lugar de fala, né? Não gosto muito de lugar de fala, mas... Eu não gosto que mudem personagens que já existem, que são brancos, para negros. Uhum. Isso eu não gosto. Não sei o que você acha disso. Mas, acho que tem alguns momentos que são interessantes, né? Mas eu acho isso, eu já comentei já em live aqui, que a maioria das vezes é preguiça do cara criar um grande personagem afrodescendente, né? Dá pra se criar, senta a bunda lá na editora XYZ, né? Marvel, DC e Companhia Limitada, e cria, ué, não tem o Spawn, uma puta de um personagem? Uhum. Não tem o outro Homem-Aranha que faz sucesso tanto quanto o Peter Parker, que é o Ed Morales, né? Que tem uma ascendência afro-mexicana, né? Isso. Ele é os dois juntos. A CA anunciou que vai estar fazendo um Miles Morales versus Venom numa partida de basquete. Só tem o whip por enquanto, né? Bem, bem cru. Mas tá espetacular. É o Miles dando um olé no Venom. Mas os caras não querem quebrar a cabeça, entendeu, Lucas? Quer fazendo mais fácil e atender... Mas, assim, de certa forma, Lucas, algumas coisas, assim, eu não ligo, tá, Lucas? A não ser, tipo assim, por exemplo, pode ser que a turma até fique brava, sei lá. Por exemplo, o 007. O 007, na história do 007, ele é descendente de escocês. Se você conseguir provar que tem também famílias daquela época, descendência também afro ali na Escócia, beleza, você faz um 007. De pele negra. Se não, tem que ser pele branca. É a mesma coisa que você querer fazer, que eu acho, né, que era na época que era só branco que mandava. Aí você tem dois personagens antigos, heróis, que é o rei da floresta, que é o Tarzan, e o fantasma são brancos. Como que pode, né, cara? No continente, só tem dois brancos, os dois são os pica da galáxia lá. Isso eu acho que a Marvel fez um negócio legal numa época que eles podiam ter se lascado, né? Mas ele conseguiu fazer lá o Pantera Negra, né, cara? Uhum. Entendeu? Eu acho que é isso que tem que fazer. Personagens da mesma magnitude do Pantera Negra, do Lanterna Verde da DC. Eu esqueci o nome dele agora. Não do... O terceiro Lanterna Verde, como é que ele chama? Na Liga da Justiça. Na Liga da Justiça do desenho, Liga da Justiça Eternamente e tal, era ele, né? Esqueci o nome. Ele é militar também. Enfim, consegui fazer personagens nessa pegada, fortes, com uma origem diferente. Acho que os caras têm que sentar, têm que quebrar a cabeça e têm que fazer. Assim como personagens de outro gênero também. Tem que ser assim também, né? Pegar e fazer que nem sempre fizeram. Tem um Super-Homem, aí faz a Supergirl. Ah, tem o Batman, faz a Batgirl. Não, porque tem que sentar, tem que fazer algo. Ah, legal ter a família também. Isso tem essa tradição de família heróica, né? Mas acho legal também você fazer sem essa pegada, sabe? Sem querer transformar, que nem você falou, um herói que era masculino em feminino, né? Nem falando só de herói, por exemplo,
a Pequena Sereia, a fada do Pinóquio. Meu, para, né? Colocar a fada negra. Nada contra pessoas sem cabelo, mas pô, pegaram uma loira branca e transformaram numa negra sem cabelo. Eu não gostei. É. Eu não gostei. Eu, como negro, não me sinto confortável nisso. Podia... Por que não fez o Pinóquio? Eu podia, em vez de fazer o Pinóquio ambientado então na Itália, eu não fez o Pinóquio ambientado na África, né? Em qualquer país ali. Cara, às vezes não precisa nem mudar, não precisa. Tipo, às vezes não precisa. Aquele Pinóquio que saiu do Netflix recentemente. Os caras fizeram uma história completamente diferente. Mas eu concordo com você. Porque existem histórias de países da África que são sensacionais. Histórias ali. Assim como tem conto de fadas na Europa, tem contos de fadas lá também, claro, né? De acordo com a cultura de cada região, né? De cada país ali da África. Sensacionais, né, cara? Exatamente. Mas os caras forçam. Cara, eu não gosto. Se ele era branco, pô, deixa branco. Se depois ele cria um outro negro, cria um outro negro. Pô, tá tão comum fazer esse bagulho de multiverso hoje em dia, por que não? Cria aí todo mundo negro, não tem problema. Mas pegar uma Pequena Sereia que era ruiva, que a gente assistiu lá na nossa... lá quando eu era criança, por exemplo, e fazer ela negra, eu não gosto. Sinceramente, eu não gosto. Transformar uma personagem homem em mulher também, tipo o Chulo do Cavaleiro do Zodíaco, também não gosto. O Lucas, o diretor do canal chegou aqui, que é o Raoni, né? Ele é meu diretor aqui. O Raoni comentou aqui, ó. É o John Stewart, que é o Lanterna Verde lá, afrodescendente, que eu gosto pra caramba dele, né? Gosto pra caramba. Então eu acho que é isso, né? Por exemplo, pega o Falcão e dá uma consistência no Falcão. O Demolidor não era nada antes do Frank Miller pegar ele, Demolidor. Não era nada, cara. Era um heróizinho de quarta, quinta categoria na Marvel, pra vender revistinha lá, pra fechar o orçamento da editora. Isso era o Demolidor. Quando o Frank Miller pega ele, transforma ele num dos principais, chegando a alguns momentos a igualar as vendas com o Homem-Aranha, sabe, Lucas? Então, assim, você pode pegar um personagem e deixar ele super legal, né? Claro, claro. Eu sou super adepto a isso. Mas eu acho que as editoras também entenderam, Lucas, que, tipo assim, elas estavam em falta em representatividade. O cinema tá em falta de representatividade, né? Mas também não adianta colocar um personagem que nem você falou, né? Aí por exemplo, antigamente, né? Ia fazer filme chinês, era tudo pintado aqui, puxar, não tinha um chinês no filme. Fazia filme japonês, não tinha um japonês no filme, né? Fazia... O próprio Death Note do Netflix lá, que muita gente abomina, eu não acho tão ruim assim, por mais que eu não ache bom, tá? Mas assim, todos os japoneses são americanos e o que é americano fizeram japonês. O que no desenho todo mundo é japonês, tem um americano, que é o velho lá do L. Todo mundo é japonês e ele é americano. Aí no americano, todo mundo é americano e ele é japonês. Mudaram o negócio. Completamente. Eu tenho muita esperança agora que o Shingeki no Kyojin seja bom. Tenho assim, porque eu espero. É um anime que eu gosto muito. Enche o saco do Bionic quase toda semana pra ele fazer um Levi pra gente, porque estamos em falta de um Levi bom. Precisamos de um arquivo bom do Levi pra arregaçar. Mas não. Os caras só querem Yu Yu Hakusho, os caras querem Pokémon, os caras querem Digimon. Caraca, mano. Faz um bagulho novo, faz um Scanor, faz um Light Yagami. Mas não. Mas tudo bem. Um dia ele vai me ouvir. Bionic, se tiver por aí... O Bionic, eu já convidei ele umas 5 vezes pra fazer entrevista. Ele só corre, cara. O Bionic corre, eu já convidei também. Corre, cara. O bicho corre da entrevista que nem o vampiro corre da cruz, velho. Você é louco. O Bionic é maluquice. Aquele grupo que ele tem lá... Às vezes bate 1.000 mensagens por dia. É maluquice. E ele tá ali com os caras. Mas o Bionic é um cara muito bravo, mano. Muito bravo, muito humilde também. E o Bionic, ele também, além de pintar como a gente, ele também modela, né, cara? Ele faz as próprias peças, né? Exatamente.
Por isso que eu falo pra ele, faz um Levi. Cara, não precisa inventar, mano. Faz um Levi parado. Um Levi parado. Pronto. Faz um Army assim. Não precisa inventar, é rapidinho. Mano, em uma semana ele faz. Mas não faz. Bionic, escuta o que o Lucas tá falando. Faz um pra ele aí, pô. Por favor. Show de bola. O Lucas, eu vou fazer aqui o merchandise, então. Fechou. O Lucas, você vai querer fazer aquele... aquele... Vamos. Aquele negócio? Ao vivo. Ao vivo. Ó, enquanto o professor vai fazer o merchan aí, eu vou pintar pra vocês um olho. Eu não vou atrapalhar o cara, né? Óbvio. Mas eu vou pintar um olho aqui no palito pra vocês verem como é que eu faço. Fechou? Fechou. A minha câmera tá boa. Ó, com visão que os caras veem no vídeo, né? Ó, o cara, mano. Vai ensinar o professor. Show de bola. Então vão acompanhando aí e vão escutando aqui o que o professor vai falar, que isso é para ajudar, né? Você entrar na mente de vocês aqui, o merchandising. Pessoal, você já sabe aqui, nosso canal é patrocinado pela Comitiva dos Dragões, a melhor impressão 3D que nós temos no Brasil, para RPG, board game, wargame, tudo em 28mm. Para outras medidas também. É, cara, agora eles também estão fazendo peças maiores. É só entrar em contato com o pessoal da Comitiva e garantir uma super impressão com as impressoras super modernas que eles possuem. Para saber mais, então, ou para comprar já, corra lá na www.comitivadosdragões.com.br. Lima Hobbies, o portal dos hobbies. Plastimodelismo, aeromodelismo, ferromodelismo, autorama, colecionáveis, colecionáveis articulados e board game. Tudo em 12 vezes sem juros. É, cara, tudo que você pediu, hein? 12 vezes sem juros, você encontra na www.limahobbies.com.br. Também conosco a LVL Artes, especialistas em maquetes do ferromodelismo e também na produção de insumos para maquetes do miniaturismo todo. É, cara, para todo mundo. Os produtos da LVL são nível exportação. Tá certo? Para saber mais, acesse lvlarts.wixsite.com/lvlarts. Também conosco a Quantum 3D. É, cara, a Quantum 3D possui vários tipos diferentes de resina, uma para cada objetivo na impressão 3D. Tem aquela que é mais rígida, tem aquela que é mais flexível. Basta você procurar e ver aquela que se encaixa melhor naquilo que você quer na sua impressão 3D. Então não tenha dor de cabeça com resina. Cole lá na www.quantum3d.com.br e garanta a melhor resina brasileira. Também conosco aqui a Tom Colors. É, cara, a Tom Colors já era super conhecida e lendária com as suas tintas... agora esqueci. Poliéster, isso mesmo, suas tintas poliéster. E agora a Tom Colors lançou as suas tintas à base de água. Acrílicas à base de água e atóxicas, sim. E não contente com a versão número 1, ela lançou a versão 2.0, que é a versão up. É, cara, 3 vezes mais pigmento em cada potinho de tinta. Vale a pena você investir numa tinta nacional e de qualidade. Corra lá então na www.tomcolors.com.br, colorindo o seu hobby pelo Brasil. É isso aí, galera. Também quero chamar a todos vocês para se tornarem um padrinho do professor lúdico. É, cara, padrinho do professor lúdico. A partir do primeiro nível, eu tô querendo olhar o que ele tá fazendo. A partir do primeiro nível, você tem acesso a vídeos restritos, também a todas as promoções do canal, como, por exemplo, as missões lúdicas, e também você tem acesso ao grupo do Telegram, que é o grupo oficial, e do grupo meio oficial do WhatsApp. Tá certo? A partir do nível 2, além de todos esses benefícios, você ainda leva super descontos para casa. Então você dá dinheiro pro professor lúdico no nível 2 e o professor lúdico dá dinheiro de volta para você, cara. Você quer mais o quê? Você é louco, bicho. Então vamos lá, pôr rapidinho aqui. Vai atrapalhar nosso amigo um pouco, mas vai ter que pôr, não tem jeito. Rapidão. Olha lá. Então, ó. Comitiva dos Dragões, 10%. Lima Hobbies, 10%. Quantum 3D, 5%. Tom Colors, 10%. E ainda,
10% na Savit Modelismo, 10% na Green Stuff World, 20% na Zen Art, 10% na Acessórios BG, 15% na Decalx Brasil, 15% na Orgos Miniaturas, 10% na Amomig Brasil e 5% no plano anual do curso de pintura realista do Fábio Bichinski e do nosso querido Arthur, que está com a gente aqui. E eu recomendo, que eu estou fazendo esse curso e estou gostando demais, rapaz. Pode começar a falar aí, Lucas. Pode começar a ensinar para nós aí. Aqui eu já acabei. Eu vou só invernizar. Não sei como é que tá a visão de vocês. Não sei, acho que a câmera não é tão legal assim. Não, mas tá dando para ver. Invernizando. Assim. Dá para ver bem? Esse é o Don Corleone. Né? Exatamente. Esse daí é o padrinho. Bom, ó, agora eu vou só envernizar esse linho, como é que eu faço o verniz. Para não deixar aquele verniz escorrido, eu coloco um pouquinho aqui no canto. Se ele sair é melhor, né? É tudo na base do pontilhado, ó. Eu coloco um pouquinho aqui no canto, pego o verniz e vou colocando aos poucos. Tipo, ó, eu vou pegar aqui. Vou só dar uma pinguelinha. Assim. Verniz brilhante, né? Exatamente. É verniz vitral esse daí, Lucas? É. Da Acrylex mesmo? Não, esse daqui é da Talento, mas da Pousada Acrylex. O problema do da Acrylex é que precisa de thinner para diluir. Se você tiver thinner para diluir, top. Senão ele fica um pouco grosso e a probabilidade de pegar embaixo é muito maior. Uhum. Ó. Esse daí é a base de água. Exatamente. Depois eu tiro uma fotinha para vocês. É que ele já é mais líquido por natureza, ó. Uhum. Ele já é mais líquido por natureza, então não precisa nem diluir. Mas aqui já era. Coisa de 5 minutinhos no máximo. Tivemos um olho aqui decente. Não é excelente, mas é decente. Que já é o suficiente. Para alguns casos, tá? Para alguns casos. Show de bola, cara! Depois eu tiro uma fotinha para vocês verem melhor. Mas esses são o naipe dos meus vídeos. Que eu falei para você que eu faço meio pensando nas pessoas que não gostam de ver vídeos, porque eu sou uma dessas pessoas. Uhum. Então, meus vídeos são assim, começou, aí eu falo ali, eu vou fazer isso, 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 e vou fazendo, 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 acabou, tchau. 15 minutos, acabou o vídeo. Perfeitamente. Pessoal, só dando mais um aviso para vocês, rapidão. Provavelmente, semana que vem, na quinta-feira, essa quinta-feira não vai dar para eu fazer, porque é muito em cima da hora, tem que fazer banner, tem que fazer um pouquinho de, pelo menos, uma publicação no dia, né? E não vai dar tempo para mim, para eu fazer isso até para eu fazer isso, até quinta-feira. Mas quinta-feira que vem, tô tentando negociar com a galera aqui pra gente trazer os jurados da Missão Lúdica Sherman para eles falarem sobre a peça dos participantes. E todos aí que quiserem também estarem conosco na quinta-feira que vem, estão convidados. A gente vai falar sobre as peças, sobre o que pode melhorar e tal, e você pode ter alguma dica que você gosta. Olha aqui, o Rafael comentou o seguinte para você, ó. Lucas, os clássicos são sempre clássicos. Não vai ter jeito. O apego do clássico é soda. Você não quer comparar o Yuzuki com qualquer outra peça. Yu Yu Hakusho foi perfeito em praticamente tudo que foi proposto como anime na época. Legal. Eu não conheço esse anime, então eu não posso falar nada. Vou ficar quieto. O Rafael é meu primo e foi um dos que me ajudou a entrar no hobby. Ele era colecionador de Hot Toy. Né, alguns anos atrás, e ele me inseriu nesse nível, como eu era sólido da edição de colecionador, ele que me ajudou a passar para um outro nível. Foi onde eu conheci Hot Toys. Logo em seguida, a Evelyn entrou no Brasil, acabou trazendo o Sanchou, essas coisas. O Felipe Franco falou, Lucão, esse poderoso chefão tá incrível! Ah, muito obrigado, Felipão. Ó, não sei, essa rede aqui, nós pintamos em live, tá? O pessoal do VIP e eu. Nós pintamos ao vivo. Uhum.
Muito bom. Geralmente nós fazemos live ao domingo. Durante a semana a gente faz votação do que o pessoal quer pintar. E aí todo mundo imprime a mesma head, coisa do tipo. E aí a gente faz junto no domingo. E o Lucas Cará, ele fala assim... Vai ter vídeo desse olho no VIP, ele tá querendo me pegar. Caiu do cavalo aí no campo. Vai. Com certeza vai, Lucão. Com certeza vai. Ei, Lucas. O Wagner tá falando aqui. Professor Lúdico, dá aula de educação física, passa uns treinos pro Lucão aí. Tá bom, cara. Eu também preciso, né? Tô fazendo atividade aí, minhas caminhadas e tudo mais. Show de bola. Mas eu tô um pouco parado. Faz mais de um mês que eu não pedalo mais de 100 km de uma vez. Eu falei hoje, inclusive, com o meu superior que eu tô precisando voltar a pedalar 140, 150 todo final de semana. Mas todo dia eu pedalo um pouquinho, 20, 25. Aí tem academia, de vez em quando eu saio pra correr também. Aí, tá ótimo. Só mais do que isso. Mas, oh. Eu chego e hoje, por exemplo, eu cheguei da academia, passei na padaria, eu comprei 10 pães. E eu comi os 10. Você tá doido, bicho. Isso aqui é pós-treino. Isso que é pós-treino, hein, cara. Mas o ideal seria, sabe o que você fazer depois do treino? Batata doce e peito de frango. Não, eu como muito bem, frango. Coisa bem temperadinho. De 10 quilos por semana eu como frango. Só que como hoje, eu tinha almoçado e não comi nada. Eu só fui comer quando eu cheguei em casa, que era 6 horas da tarde. Então, eu já não tinha tomado o meu lanche da tarde, já não tinha tomado whey. Então, foi meio que uma janta com um lanche da tarde, com um lanche da pré-tarde, tudo uma vez. Mas tá tudo bom. Uma vez. Amanhã eu acordo com o quilômetro aí já pago. O Lucas Cará fala assim, reza a lenda que pele feminina tá na promessa. Uma coisa, lá no VIP, como eu não queria fazer um Patreon, porque eu não gosto dessa parada engessada, né? Por isso que eu admiro muito o Fabinho e o Arthur. Ter um cronograma, cara, esquece. Como eu não queria fazer, eu falei, mano, eu vou fazer algo bem fora da curva. Vou fazer um grupo de WhatsApp que a gente conversa e faz algumas coisas lá. Então, tudo que o pessoal pergunta que vai ter, eu falo que vai ter. Tudo que eles perguntam se vai sair, eu falo que vai sair amanhã. Só que nunca sai. Às vezes sai, sai e tá tudo certo. E ninguém reclama. Não, é bom... Você mantém todo mundo na vibe. Exatamente. O cara fala, mano, tipo assim, eu pintei o logo. Pintei o logo, eu não gravei nada do logo. O cara fala, vai ter. Eu falo, vai ter. Coisa que provavelmente não vai ter, mas eu falo que vai. Mas às vezes tem. Então, é tipo assim, às vezes tem, às vezes não tem. Todo mundo sabe da proposta, que a proposta é não ter propostas. Então ninguém reclama e todo mundo fica feliz. Ai, meu Deus do céu. Deixa eu pegar aqui as suas artes que você mandou pra mim. Cadê, Lucas? Ah, essas artes aí estão muito ultrapassadas, poxa. Muito. Nossa, você que mandou. Ah, mas eu te mandei algum tempo atrás. Eu devia ter mandado outras novas, mas tudo bem, vai, vamos. Peraí, deixa eu fazer o seguinte. Peraí, deixa eu ver se eu tô com o seu Instagram. No meu Instagram aqui, também não tem nada. Eu só posto story. Vamos. Mas eu tenho algumas peças aqui. É que não vai pegar direito na câmera, mas pode mostrar que eu mostro, não tem problema nenhum. É rapidinho. Porque essas peças que eu te mandei estão muito ultrapassadas. Ó, uma das duas que eu terminei recentemente. Essas aqui, ó. Eu vou até tirar o celular aqui. Vou mudar. Ó. Essas foram minhas peças mais recentes. Esse Wolverine eu terminei essa semana, inclusive. Sensacional. Ó. Aquelas peças que eu te mandei, não tem esse nível aqui. Isso aqui é tudo aprendizado recente. E eu aprendo tudo na raça. Testando. O pessoal do VIP vê o quanto eu pinto e o quanto eu testo coisas novas. Eu preciso dar um tapa nessa barba só. Ó, essa aqui é a minha Red 2.0. Esse tem vídeo no VIP, esse aqui tem. Tem vídeo da pele, tem vídeo do olho.
Muito bom. Olha aí, pessoal. De madeira também tem vídeo. Isso aqui também tem vídeo. Isso aqui, essa base tem vídeo. Essa calça tem vídeo. E essa garra eu não gostei, né? Porque eu não tinha uma tinta decente pra fazer. Mas tá bom. Tá bom. Tá joia. Aí tem um Venom também. Mas... tá bem no início. Mas tem coisa boa aqui sua aqui, Lucas. Mostra aí pra gente, então. Vamos aqui ver. No Instagram, tá vendo? Quer ver? Ops. Mostrar. Ah, cadê aqui? Lucas Martins. Pessoal, então, ó, pra você que ainda não conhece o trabalho do Lucas, você quiser entrar aí no Instagram, tem aqui no, na descrição do vídeo, clicável, tá? Se você clicar, você já vem pra cá, você já se inscreve aqui, né? Vamos todo mundo se inscrever. Quem está assistindo a live, você que está assistindo no gravado também, dá um pulinho aqui, não custa nada, né? Se inscreve para você ver artes super lindas aqui do Lucas, tá bom? Ó, vou entrar, por exemplo, nesse cara aqui, ó. Olha aí, que show de bola. Eu gosto desse Baldur, que está um pouco mais para lá. Esse que está mais para baixo ali. Baldur. Esse aqui? É, esse aqui é o primeiro aqui, ó. Azul. Tá brilhando ali. Esse? Esse? Não, tá do lado dele. Lado esquerdo. Aqui, esse aqui, ó. É o Thor, tá, né, velho? Aqui, ó. Esse é a esquerda, esquerda. Ah, aí. Show de bola, esse, cara. Esse é um que eu gosto bastante. Uau. Foi tudo free hands aí, todas essas tatuas? Então, ele tem o relevo, né? Ele tem o relevo. Tá. Mas o problema da tinta neon é que ela mancha muito fácil, né? Uhum. Então, meu, foram aí umas 15 horas fazendo essas tatuagens aí. Porque não dá pra fazer aquele esquema de wash, não, ele mancha. Se eu não quisesse que ele brilhasse, dá pra fazer o wash. Mas se eu fizer o wash com a tinta neon, eu vou matar minha peça. Então foi bem complicado fazer isso. Foram umas 15 horas aí nessas tatuagens. É um trabalho que eu gosto desse daí. Por mais que eu já tenha feito um Baldur, acho que no mês passado, que ficou muito melhor que esse, né? Mas tudo bem. Eu não vou ser chato em ficar matando meus trabalhos anteriores. Porque por mim eu fazia isso. Eu saía matando tudo que eu já fiz e ficaria me renovando sempre. Mas não dá pra fazer isso, né? Não, cara, mas todo mundo, todos os artistas têm isso, cara. Tem. Sempre vai estar. Na última, sempre vai ser melhor que a anterior. Fica frio. Nem fique neurótico com isso, senão você vai direto, você colocar e deletar. Pois é. E eu revelei essa peça aí numa live junto com o Fabião. O Fábio tava comigo esse dia que eu revelei essa peça. Muito bom, cara. Foi uma live que fizemos ele e eu. Ó, essa do Kratos aqui, que eu tô só com a cabecinha ali, ó, foi onde tudo começou. Embaixo dessa foto. Essa aqui? É, essa. Foi onde tudo começou. Caraca, velho. E essa vez aí, eu pintei durante 10 dias, cada dia uma head do Kratos. A mesma head. Eu passei 10 dias pintando a mesma head. E aí eu comecei a postar no story todo o processo. Foi onde eu fiz minha primeira live. E foi aí onde tudo começou. Foi aí onde eu conheci o Felipão, que tava aí. Ó, aí eu tava na quarta. A minha primeira, a segunda, a terceira. Uma por dia eu tava fazendo. Eu peguei férias e fiz isso durante 10 dias. Foi onde eu comecei a evoluir de verdade. Muito bom, cara. É isso aí. Treinamento, né, bicho? Eu gostei muito dessa peça aqui, ó. Do Thor, cara. Eu gostei pra caramba também. Essa foi toda feita ao vivo. Toda. Muito na bom, época, cara. Que eu não tinha VIP ainda, eu só fazia live. Ela foi feita inteira, viu? Olha aqui esse louco aqui. Nossa, esse sangue, olha que coisa horrível. Parece chiclete, velho. Mas tudo bem, algum dia eu vou refazer esse cara aí. É, mas é que a foto tá de pertinho também, né?
Ah, mas mesmo assim, eu não... olha, o sangue não tem tons, sabe? Ah, sim. Claro que na época eu fiz o melhor que eu sabia, né? Então, tá certo. E você começou quando exatamente na pintura de colecionáveis, o Lucas? Mais precisamente ali pelo mês 4 do ano passado. Foi. Ah, então tá bom demais, velho. Você já tá trabalhando até pra uma grande empresa, velho. Então, é que eu comecei a minha evolução, né? Minha evolução de verdade. Porque até então eu só trabalhava na empresa. Eu não fazia isso por hobby. Então, assim, eu já tava na Iron, mas eu só trabalhava lá e ponto. Né? Eu não fazia isso após. Eu não procurava evoluir muito. Foi onde eu comecei recentemente a evoluir de verdade. Porque eu realmente comecei a focar nisso. Tipo, eu preciso evoluir. Mas antes eu ficava ali no arroz e feijão. Entendi. Olha a miniatura aí, ó. Aí já tem umas miniaturas. Deixa eu voltar. Aqui? É. Aquele ali é miniatura. Esse é um videozinho de eu fazendo um metálico. Eu fiz a coleção inteira desses sapos guerreiros aí. Caramba. Foi muito gostosinho pintá-los. Muito gostosinho mesmo. O que você tá misturando aí pra essa tinta ficar parecendo um contraste aí? É tinta verde com metal. Com tinta prata. Não, aí nesse vídeo aí, eu fiz um pré-sombreamento. Você tá misturando com um negócio branco aqui embaixo. O aqui. Que é esse médio? É médio? É tinta metálica. É prata. Sério? Sério. Aí nesse vídeo eu explico um pouquinho do que é a tinta metálica, do pigmento metal, né? Saquei. É que de longe fica parecendo que é contraste. Muito bom, cara. Olha eles aqui também, né? Isso, tem alguns aí. Gostei muito de pintar essas pecinhas. São três sapos com montaria. Uhum. Show de bola. Aí o que eu faço? Eu tenho um videozinho fazendo daquele jeito do pincel e tem um também que eu pinto de prata e depois passo um wash verde por cima para mostrar qual é mais fácil. E eu decidi, eu falei, bom, o resultado é muito parecido, mas fazendo pincel é mais fácil, mais barato, então compensa fazendo pincel. Uhum. Ó, esse aqui, ó, da língua, é o meu melhor, na minha opinião. Esse daí é o meu melhor. É o melhor mínimo. Muito bom, cara. Mas eu preciso pintar mais mini. Eu tô há um tempo sem pintar. Show de bola. Muito bom, cara. Olha aqui o... Puta vida. Sensacional. Olha. Parabéns, cara. Ficou lindão o Coringa. Ah, muito obrigado. Coringão, sim, mesmo. Foi meu início na impressora. Olha só. Uma das primeiras peças que eu imprimi essas aí. Mandou bem. Ô, Lucas, que dica que você... Olha aí, cara. Não, essa foi minha primeira mini. Essa foi minha primeira. E lembra um pouco o Warhammer, lembra um pouquinho. Nossa, olha isso, eu pintei de preto e fiz umas faixas douradas aí. Não, e na época eu achei que eu tava arrasando. Achava que eu tava arrasando. Ué, mas tá. Ó, ué. Aquele Mickey ali em cima é restauração. Ó, tira aí e bota na outra foto. Foi uma das restaurações mais pesadas que eu já vi em cima. Que? Ali, ó, lá no canto. Não, um no canto. Ali em cima aí. Isso. Nossa. Coitado do Mickey. Vixe. Ah, olha só, cara. Parabéns.
Isso eu demorei pra fazer, hein? Nossa, ele é todo oco. Ele é todo oco. Então, meu, ele deve ter uns 40 pinos, no mínimo. No mínimo, no mínimo. Parabéns. Recuperou mesmo. Então, que dica que você dá pra quem tá querendo iniciar aí na pintura de colecionáveis, senhor Lucas? Que dica? É, dica. Cara, é ir com calma. Isso daí é um sideshow que eu comprei pra... Essa peça, ela tem roupa de tecido. Aí o pessoal compra, tira a roupa e modela as partes que faltam de massa. E aí eu decidi fazer igual. Tá comigo até hoje essa peça. É um sideshow 1x4. Que dica que eu dou? Cara, uma das dicas mais importantes é você não começar pela peça que você mais quer ter na sua coleção. Por exemplo, eu comecei há muito tempo e o que eu mais quero ter na minha coleção é um motoqueiro fantasma e um surfista prateado. Até hoje eu não fiz nenhum dos dois. Essa daí é customização também. Eu comprei esse Hulk da Island Studios, ranquei o cabelo dele, comecei a modelar em cima do rosto para fazer o General Ross. Então, uma das dicas mais importantes é não começar pela peça que você mais quer e aí com calma, velho, porque começar ganhando dinheiro não existe. Não tem como, não tem como, não tem como. Então, aí com calma, escolher bem os modelos. Dá para fazer uma pintura decente no modelo ruim, mas o modelo tem que ajudar. Isso é o que a galera precisa entender. O modelo importa muito no resultado. Muito. Uma boa impressão, uma boa resina, né? E sobre impressora, não comprar uma impressora muito grande. Começa por uma pequena. Se eu soubesse disso antes, eu teria gostado muito. Esse foi uma das peças que eu comprei lá no início para arrumar e vender. Então, assim, não compre uma impressora muito grande, porque é prejuízo. Aprender a mexer demora. Não é tão fácil quanto parece. Não é tão fácil quanto dizem que é. Você vai começar a ver um monte de problema. Então, assim, comece com calma. Compre uma impressora com a base pequena, numa cabecinha, uma peça 1x8. Não começa na peça 1x4, igual eu quis fazer, por exemplo. Você faz escultura também. Muitos anos atrás, isso daí deve ter uns 10 anos. Eu vim da modelagem, né? Eu fiz aula particular, eu fiz faculdade de artes e anatomia. Então eu venho da modelagem. Mas depois eu mesmo abandonei. E outra coisa, né? Se na época existisse impressora 3D, eu não tinha me enfiado na modelagem. Então, assim, hoje em dia vai ser muito difícil assistir algumas coisas que existiam na nossa época. Ó, ali em cima é o Batman, aquele ali, ó. Aquele Batman do meio ali em cima é aquele que eu tava com massa ali do lado. Eu repintei ele inteiro, ranquei a roupa dele, modelei ele inteiro de novo, né, com massa. Ficou assim. Ficou assim, bom pra caramba. E essa peça aí, ela chegou pra mim sem cinto do Mercado Livre. Os caras abriram e roubaram o cinto dele, você acredita? Pô, mas o que o cara vai fazer com o cinto, mano? E o cinto, ele era de pano. E aí eu liguei, falei no Mercado Livre, falei, meu, o bagulho chegou sem cinto pra mim. Aí os caras devolveram meu dinheiro e me deixaram com a peça. A peça saiu de graça. Aí eu fiz um cinto pra ele. Eu fiz essas bolsinhas aí. Eu tenho um Punisher da Iron 1x4. Eu ranquei uma bolsinha do Punisher e fiz várias cópias. Fiz um molde das bolsinhas do Punisher. Fiz as cópias de resina e fiz um cinto pro meu Batman. Saiu de graça. E ficou legal pra caramba, né? Ah, valeu. Esse tá comigo até hoje. Esse Noturno também tá comigo. Esse Galactus, ó, é restauração. Em cima do... Esse aqui. Esse da mão, isso. Esse também é restauração. Nossa. Ah, eita. Pulou aqui o negócio. Oi? Você viu, cara? Você clicou, acho que no hashtag. Caramba, olha o que apareceu. Ah, tá, entendi. Cliquei no hashtag sem querer. Vamos voltar lá. Cadê? Valeu. Aqui. Cara, não é fácil restaurar essa parada aí de resina, né, bicho? É tudo de fácil. Nossa, caiu. Deve ter caído no chão, né? Sim, volta lá. A diarista derrubou. Essa peça é gigantesca. Nossa.
Jesus. Deixar essa peça em pé, meu amigo, quantos pinos foram aí, cara? Esse Galactus, ele, hoje em dia, ele é mais de madeira do que de polistone. De tanta madeira que tem dentro dele, tanto pino, que eu usei pino de madeira. Então ele é basicamente um boneco de madeira. Por que que você usou pino de madeira, Lucas? Porque eu prefiro, por causa das fibras. Você coloca a fibra oposta, é impossível quebrar de novo. Eu gosto muito de usar hashi. Hashi é muito bom. O hashi que tem hoje no Brasil é bambu, não é? Isso, exatamente. Pô, boa ideia. Você sabe. Ele é bem resistente. Demais, demais. Se você usa a fibra oposta, não quebra nunca. Como que usa a fibra oposta, Lucas? A fibra, por exemplo, você tem um corte aqui, e você coloca o hashi aqui. Basicamente isso. É, eu posso tentar ilustrar aqui, de alguma forma. Opa! Opa, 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 opa! Você tá doido? Ah, o André Pastro aqui tá ficando que nem o professor, doidão, olha lá, ó. Já soltou 10,90, até que enfim, nós quebramos aqui o jejum hoje, né? Valeu, André. Agora, sem brincadeira, falando sério, muito obrigado, viu? Deus te dê aí 10 vezes mais pra você, obrigado pelo apoio, também obrigado pelo apoio ao meu amigo Lucas aí, né, que faz um trabalho espetacular aí, ensinando vocês. Muito obrigado, e fica com a gente aí pra sempre, não vai embora nunca mais. Deixa eu ilustrar aqui para vocês. Por exemplo, você tem uma peça. Ele falou o seguinte, ó. Torzão que ganhei foi feito inteiro em live. Isso, aquele Thor que você tava namorando ali foi com o Andrezão. Ficou com ele. Ó, por exemplo, uma peça que tem essa rachadura. A peça tem essa rachadura. Você vem com o bambu, tem que fazer o canal, né? Você vem com a retífica, você faz o canal. Você faz o canal com a retífica. Depois você coloca o bambu lá dentro e tampa novamente. Aí vem o trabalho de acabamento, blá, blá, blá. Caramba. Mas é basicamente isso. Aquele Galactus, ele tá inteiro assim. Cheio de peça dentro. Cara, que técnica espetacular. Espetacular. Tá vendo como as entrevistas aqui do professor Lúcio, como a gente aprende as coisas, tá vendo? Né? De pouquinho em pouquinho. Eu tava pensando outro dia, eu sempre guardo o hashish quando eu vou comer comida japonesa, eu sempre pego e trago para casa. E também, se você quiser comprar uns 10, 30, 40, é baratinho. E outro dia eu tava pensando nisso, né? Caramba, e se um dia eu precisar fazer pinagem, por que que eu não posso fazer com madeira, que é mais fácil e tal? Pá? Agora, você falou que é bom, que é resistente. Olha aí, mais uma dica aí, mais uma possibilidade. Excelente, excelente. Mas eu lembro que uma vez eu restaurei um Prime One, que ele era muito pesado mesmo. E naquela restauração, eu deixei a broca que eu usei para furar lá dentro. O Fábio Ruiz perguntou um negócio para você, caso você saiba, porque ele tá trabalhando com uma peça de gesso lá, vai que você tem uma dica legal, né? E eu não conheço, tá? Mas ele fala assim, qual a melhor forma de colar uma peça de gesso? Eu acho que deve ser com fibra, né? Com aquelas, como fala? Tipo algodão, assim, mas não é algodão, né? Não é fibra de vidro, né? Não sei, uma vez eu vi o cara mexendo aqui no teto, aqui, um estuque, sei lá como é que fala, e eu vi que ele colocou um negócio parecia um algodão, mas não era algodão. Ó, eu não sou especialista em gesso. Eu uso gesso para fazer neve, inclusive tem vídeo lá no VIP fazendo neve de gesso. Mas eu acho que o gesso gruda no próprio gesso, igual silicone. Mas eu não tenho certeza, tá? Então é algo que realmente não vou saber ajudar. Mas eu acho que gesso cola no gesso. Fábio, você tá frito. O Fábio tá frito. É que, cara, eu tenho muito medo de mexer com gesso, né? Algumas pessoas usam gesso para preencher peça, mas eu tenho muito receio. Nunca me dei bem com gesso, só para fazer neve, essas coisas assim. Mas tirando isso, cara, eu nunca botei muita fé em gesso, não.
Sempre acho que pode explodir e me dá problema. A Green Stuff tem um... tem uma resina em pó. Eles chamam resina em pó. Parece gesso, mas não é, sabe, Lucas? Só que ele é bem quebradiço, né? Não é... entendeu, né? Não é tão resistente. Não, mas... eu tenho aqui duas coisas da Greenstuff que o Paulão me mandou, inclusive. É o Liquid Frost, que eu tentei usar uma vez e foi um desastre. Ficou 2 dias lá e não secou. E eu tenho a neve também em potinho, mas eu nunca usei. Eu preciso usar. Tirando isso, eu não tenho nada e nunca tive nada da Greenstuff. Uhum. Tem muita aquela teia de aranha deles. O Lucas Cará falou o seguinte, galera. Usa gesso cola, viu, Fábio Ruiz? Você usa gesso cola, que aí o bicho pega. Ó, oh, e o André falou o seguinte pra você, cara. Lucão, me vende esse Batman da Sideshow? Depois a gente conversa, André. O que ele falou aqui? O gesso falaram que é o mesmo processo de pinagem, mas nunca fiz. Ué, então faz que nem ele falou, né? Coloca uma madeira aí, que nem ele falou, e depois você preenche. É, vai tentando fazer. Se vai pinar, tudo bem. Eu achei que precisava colar com cola. Mas se você vai colocar pino, é isso aí. Vai funcionar mais. É, aí funciona. De boa. Show de bola. Ô Lucas, você começou na pandemia, mas nesses últimos 6 meses, vamos por 6 meses, tem algum material aí novo que você utilizou, que você gostou bastante? Você não conhecia? Não importa se o material é recém-lançamento ou se é coisa antiga. Algo que você teve acesso a esses últimos 6 meses, 1 ano, que você deixou você bastante feliz assim, de ter adquirido. Eu nunca tinha usado Valero. Eu usei pela primeira vez faz uns 3 meses. Eu gostei muito de usar essa linha transparente deles. É uma linha transparente. A Model Colors. É, uma do Colos transparente. Gostei muito. Você tem? Eu ganhei um kit da Golden esses dias. Tentei usar, mas eu não gostei. Você pegou a Golden. É a Golden que é. Porque assim, essa que você falou, Golden, é tinta profissional. Artística profissional. Você precisa ver na descrição ali no tubo dela, ou no... Qual que é o fator de cobertura dela, de transparência e cobertura. Entendeu? Eu comprei a Flow. Que é translúcida, né? Igual então era pra ser translúcida. Mas eu não me adaptei. Tudo bem. Porque tem umas Gold, por exemplo, Ink, da Liquitex. É excelente. Você dá acabamento e tal. Só que você tem que ver o que você quer, porque se você pegar um lá que é translúcido, você vai dar com branco, por exemplo, você vai dar 200 camadas e não vai cobrir. Eu tenho um aqui que eu peguei branco, que é cobertura total, puta vida, é uma camadinha de nada, pegou. Então, eu nunca testei muitas tintas, na verdade, eu só usei na minha vida. Eu usei Acrylex, Valero que eu comprei recentemente, e Golden que eu usei, mas quase nada, né, porque eu não gostei. Eu usei uma outra coisa da Talento, eu gosto do primer da Talento. O verniz agora é da Talento, também eu gosto bastante. Mas eu nunca testei outras tintas. Você precisa testar os da Tom Colors. Pois é, preciso mesmo. Eu cheguei a mandar mensagem pro pessoal, né? Porque tem muita gente que me pergunta, principalmente no VIP. Os caras falam, compensa comprar. Eu sempre falo, olha, deve ser excelente, mas eu nunca usei. Mas os caras sempre perguntam, eles querem comprar. Mas eles, às vezes, esperam uma opinião minha, coisa do tipo. Feedback, né? Mas como eu nunca usei, eu não tenho como muito falar. Uhum. Mas espero testar em breve, para dar um feedback pro pessoal. E pincel? Qual que é o pincel que você mais gosta de usar aí? Qual a marca aí? Palito de dente. É o que eu mais uso disparado. Não, no olho, mas no resto. Eu uso Vagabundo, qualquer pincel. Pincel de R$20, 10 pincel. São os pincéis que eu uso. Porque eu uso o pincel só para espalhar mais a tinta. Quando é algo mais focado, eu uso palito. Então, o pincel para mim é mais por tamanho de cobertura. Mas eu uso pincel Vagabundo. Por exemplo, esse aqui, ó. Pô, esse aqui eu paguei R$20 em 8. É isso que eu uso.
Mas pincel fino eu não uso, porque eu uso sempre o palito. Aerógrafo. Aerógrafo eu uso esse aqui, GAT. Sem dúvida nenhuma. O que é esse GAT aí? AG2, AG3? Esse aqui é o AG8 e eu tenho um AG4. Comprei em 2011. Pô. Tá comigo até hoje. Ele só foi pra manutenção uma vez, porque ele tava sem a cabeçola e meu gato derrubou. Aí entortou. Putz. Mas acredito que se não fosse isso, nunca tinha ido também. É, então, eles assim, são... O gato são 10, muito resistente. Tô há 10 anos com o aerógrafo. Uhum. Não é? Eu tenho um GAT aqui, um AG2 aqui, cara. Puta. Show de bola. Dura a vida inteira, né? Eu tô apanhando dele ainda algumas coisas, mas na live aqui de pintura do Sherman aqui, do kit, foi bem, não entupiu nenhuma vez, só uma hora lá que eu enrolei um pouco com a tinta, aí eu dei uma desobstruída nele, mas foi show de bola, agora acho que tô começando a dominar ele. Maravilha, maravilha. Nada que 10 anos usando não resolve. Porque o que mais me incomoda, Lucas, pra mim, deve ser potência, força no meu dedo, né? Cada um tem sua limitação. São os gatilhos, cara. Então, esses aerógrafos que tem no Brasil, que não são de ponta, que não são, né? Que são aerógrafos mais acessíveis, eles não são ruins, mas pra mim, o gatilho é horrível, cara. Entendeu? É tipo 880. Eu tô puxando, de repente já puxei tudo. Caramba, isso foi louco da vida, né? Eu treino. Aí o gato já não, o gato já tem um gatilho mais gostoso e tal. Eu ainda quero um mais sensível, entendeu? Que eu não preciso fazer tanta força pra puxar. Porque começa a me dar cãibra, velho. Aí vai lá no fim, não volta mais o negócio, né? Então não é fácil, né? Eu nunca usei outro aerógrafo. Eu usei uma vez um da Wimpel, mas assim, foi usar e jogar fora. Foi usar duas, três vezes e jogar fora, porque minha nossa. Mas eu nunca testei outras marcas também. Então, mano, eu sou um cara que eu comecei ali e eu fico naquilo. Muito difícil eu ir para novos materiais. Agora que eu tô me permitindo a testar coisas novas. Por exemplo, esse kit da Greens, que eu vou pegar com o Paulão. Vou pegar aquela tinta Bussou, se eu não me engano. Bussou, aquela preto, mais preto, sei lá o quê. Vou testar isso. Mas até então, cara, eu nunca testei nada de diferente. Nada, nada, nada. Eu pretendo em breve. Tá bom, com a categoria que você já tem aí, já é show de bola. Ó, o Fábio aqui pedindo para o Tom fazer um frete grátis. Tom, faz um frete grátis aí, um dia de frete grátis. Um dia comemorativo. Ah, o Lucas falou que você tem bastante Corfix aí também. Tem, é verdade. É que a Corfix eu considero tão, tão parecida com a Acrylex que às vezes eu não encontro. Mas eu tenho muita Corfix, verdade. Eu uso muito a Decorfix. Sobre o frete da Tom Colors, esses dias eu entrei lá para comprar o kit de mediums dele, né? Eu queria aqueles mediums. Só que era 6 dias para entregar, mais o frete, aí eu acabei, como eu tava em viagem, eu não consegui pegar. Uhum. Mas o frete tava quase o valor de um medium. Tava uns 40 conto o frete. Mas pô, teve um dia aí que ele fez uma super promoção, cara. Super promoção. Eu não sei se tava com frete grátis, mas ele tinha feito. Pessoal, eu elogia muito legal. Preto da Tom Colors, preto, primer. Eu vejo a galera falando muito bem. Lucas, qual os seus pensamentos futuros, suas ideias pro futuro aí? Cara, as ideias pro futuro, tá vindo um projeto bem legal aí que a gente tá desenvolvendo em off. Né? Mas essa semana ou semana que vem já vai estar todo mundo sabendo. Então isso é um projeto muito grande que está vindo aí. Para mim, eu quero continuar evoluindo, quero continuar focando no VIP, criar mais conteúdo, quero ter uma biblioteca muito absurda, quero que o pessoal participe mais das lives aos domingos, que às vezes 10 pessoas votam para participar. Chega na live e aparece 4. Então assim, eu quero realmente ter mais pessoas no ao vivo, não só nos vídeos. Porque no fim das contas, eu não sinto que dê para aprender muito só vendo os meus vídeos. Eu acho que é importante participar, conversar comigo, entrar no Discord, entrar nas lives.
Eu acho isso muito importante. Então, um dos meus projetos é esse. Além de aparecer mais, né? Quero aparecer mais, falar mais. Ó, o Brunão e o BCzão. Tá mandando demais, velho. Tá mandando demais. Muito obrigado, Brunão. Ó, o Felipe falou assim que, professor, aquela parte de trás, onde vai uma mola, não deixa apertado até o final. Isso deixa o gatilho mais leve. Sim, cara, mas no caso dessas molas, eu vou falar da marca, senão o cara fala que eu tô com perseguição de marca aqui, né? É, nunca ninguém falou, por isso que eu não quero falar. Mas assim, esses que vêm da China, chegam aqui no Brasil e sofrem uma recachutagem, né? Eles melhoram, trocam, arrumam, fazem polimento, troca as pecinhas de teflon e tal, pá, faz uma melhorada no aerógrafo. Não sei se você sabe, eles fazem isso aqui, tá, Lucas? Não sabia. Né? Ninguém o único que eu sei que produz aqui, pelo menos por enquanto, é o pessoal da GAT, e tem mais uma marca também, que agora esqueci o nome, acho que é Elaga, né, que também acho que produz também aqui no Brasil. Mas enfim, mesmo deixando ele super, super leve, Felipe, naquela forma que você, tipo, um pouquinho antes de deixar o gatilho no ponto morto, no dead zone, que a gente fala, mesmo assim, cara, ele, a hora que eu tô puxando, tem uma hora que ele fica muito duro, e aí, entendeu? Não tem uma constância. Então eu ainda quero aí no futuro, para 2024, 2025, eu quero um Eclipse, eu quero um Sotar 2020, eu quero ter dois poderosos aqui. Acho que acho que mereço, né, Lucas? A gente merece, né? Quanto tá a média de um desses aí? Ah, os dois vai dar uns 3 mil e lá vai cacetada, né? Ah, não é tão bom, Vagnão. Ô, Vagnão, cadê o Vagnão? Patrocina aí, Vagnão. É, Vagnão! Vamos lá, mano! Vagnão, 3 pro Vagnão não é nada. Pagou sei lá quanto no meu ingresso lá, vai pagar minha passagem, vai pagar... Ah, mano, o Vagnão não soltou nem superchat hoje, estamos no ano 4 aqui do canal, pô. Mas rico é rico por quê? Fala pra mim. Porque sabe guardar. Ô, Vagnão, solta aí um superchat pra comprar um Sotar. Brincadeira, meu querido, brincadeira, não vai fazer isso não, tô brincando. Mas é isso, dá sim, dá pra... É que assim, esse ano eu investi na placa de vídeo, então já chegou. Então foi 5K e meio, cara, de investimento, né? Então todo o dinheiro que os padrinhos investiram aqui no canal, minha grana de profissional e a grana também de patrocínio, eu juntei, comprei a placa para tentar melhorar aqui as lives de pintura. Vamos ver se eu vou conseguir, né? Vamos ver se vai dar certo. Ah, com certeza. Isso eu não tenho dúvida. Eu tava vendo também umas câmeras legais pra começar. Que eu quero streamar mais, né? Só que é muito trampo você pegar e botar no tripé e tal. Então eu queria ter algo fixo. Aí eu comecei a ver as câmeras da Sony. 7 pra cima. Eu falei, ai, caralho. 7 pra cima. Não... O pessoal do VIP não tá me pagando tão bem ainda, não. Olha aqui, o Fábio falou para testar o aerógrafo da Urban, indicação do professor Fábio. Então, eu tenho medo, o Fábio falou que é bom e tal, eu vou esperar agora eu sou aluno do Fábio, né, então eu posso pegar até com desconto, mas eu vou esperar um pouco, prefiro guardar a grana para pegar, eu quero pegar um Eclipse, pelo menos um Eclipse, sabe, Lucas? Porque a galera fala que é diferente, né? Então vamos ver se é diferente mesmo, vamos ver como é que é, como que se comporta o gatilho. Se for tudo a mesma coisa, aí eu vendo Eclipse e compro tudo gato, compro tudo eu falo urbano e boa, né? O Neumann tava falando de um aerógrafo pra mim, dia que a gente fez live junto, mas eu não lembro qual. Ó, o Paulo Vale aí, ó, do Canadá. Bem-vindo, Paulo. Pede uns dólares aí pra ele, professor. Aê, Paulo, manda os dólares para nós. Ó, olha aqui, ó, minha primeira miniatura. Olha aí. Terrível. Nossa, que coisa feia, velho. Minha nossa. Não, cara, não pense assim. Se não fosse essa aí, você não tinha chegado onde você chegou. Agora você acabou. Não, é bom que você guarda para a história, até para você...
E é legal até para você ter assim comparações. Puta, olha como que eu tava, olha como que eu tô. Eu vendi o primeiro jogo que eu pintei, as primeiras miniaturas que eu pintei, como eu treinei pra caramba, ficaram interessantes para vender. Rapidamente a galera quis comprar. E eu falei, puta, vou rachar de ganhar dinheiro pintando miniatura, porque a galera nem pintei o primeiro, já vendeu. Mas acho que foi sorte principiante mesmo. E aí, cara, eu me arrependo hoje de ter vendido aquele jogo brutalmente, Lucas, porque era uma referência que eu teria até hoje. Né? Eu sei como é que é. Então... Eu dou isso. Minhas regras, eu até me arrependo. Pois sempre dou. Eu vou pra algum lugar, eu levo e dou pra alguém. Põe uma miniatura, eu levo e dou pra alguém. Mano, eu preciso parar de fazer isso. Pois é. O único que eu não me arrependo... Eu arrependo de ter vendido, claro que arrependo, porque... Eu pintei o Zombicide inteiro, cara. Pintei também a expansão, Abomináveis, né? Cara, foi o trabalho assim que eu senti assim que deu aquele pulo de qualidade. Mas aí quebrou meu carro, tava sem dinheiro. O que, que eu fiz? Vendi, né, cara? Vendi por bem menos que eu queria, mas pelo menos consegui pagar o carro, né? Então, valeu. Então, eu ouço bastante esses negócios de Zombicide, mas eu não conheço nada. O único que eu conheço quase nada é o Warhammer. Então, são... Não, o Warhammer... Qualidade do Warhammer. 10. Qualidade de uma miniatura do Zombicide. 6. 5,5. Isso comparado com o Warhammer. Porque o Warhammer, eles têm um processo de qualidade... Que é difícil se alcançar. E a injeção não é impressão, é injeção de plástico. Mas eles chegaram num nível de qualidade assim, brutal. Por isso que também é caro pra caramba, porque você tá pagando pela expertise dos caras, né? Entendeu? Eu vou, na próxima caixa que o Paulão enviar pra mim, eu vou pedir pra ele comprar uns 3 Warhammer. Ele mora lá, o professor, ele tem uma loja lá perto da casa dele. Tem loja de miniatura, tem loja de pintura e tem uma loja de miniatura Warhammer. Pois é. Tá ligado? É. Uma loja. Cara, se você pegar um monstro do Warhammer, você não tem noção. Você fala, caramba, mas nem a impressão 3D ainda chegou nesse nível de qualidade. Como que o cara faz isso na injeção de plástico? E pra época que eu comecei a pintar em 2014, você pegava um Zombicide com uma miniatura da Games Workshop, né? Warhammer, você ficava. Você fala, caraca, mano, tô pintando só goiaba. Eu nunca vi pessoalmente um Warhammer de original. Nunca vi pessoalmente. Mas o Paulão vai, eu vou pedir para ele mandar pelo menos uns 3 para mim. Não sei quanto custa lá. Eu não sei quanto custa lá. Mas eu vou pedir para ele mandar pelo menos uns 3 para eu ver como é que é. Mas deve ser muito gostoso ir na banca de jornal e comprar um Warhammer. Imagina a sensação que deve ser, ô professor. Qual é o time de basquete que você mais gosta? Porque ó, o Rodrigo aqui também falando aqui, ó. Paulo Ramos falou salve, e o Rodrigo Flores falou, nem parece o mesmo Lucão com essa camiseta aí. Como assim? É porque eu tenho muita camisa de basquete. Então algumas chegam a ser muito parecidas. E os caras falam que eu só uso a mesma camisa, que é uma azul com gola amarela. Lakers! Minha nossa. Aí os caras ficam falando, mas se eu te falar que eu não gosto de basquete, não conheço nada, você acredita? Não acredito. Não conheço nada e não gosto de nada. Eu só uso porque fica menos feio. Ah, o Paulo falou, provavelmente não é o Lucão. O Lucas falou assim, mas ainda tem os detalhes amarelos. Acho que ele tá tentando mudar de cor de cada vez. Lucão no multiverso. Ó, o Paulo falou o seguinte, os kits do Warhammer variam de 30 a 70 dólares canadenses. 30 a 70? Ô, Paulão, peraí, pô. Como assim, velho? Apoiar nós aí, né, meu? Ô, Paulão. Não, esse cara tá tentando ganhar uma grana em cima da gente, ô professor. Só porra. Tá comissão. Você quer comissão, Paulão? E ele falou, tem mais caros ainda. Não, nem vem, mano. Você é louco? Não, esse aí tá tirando o dele por fora. Não vai nessa, não. Mas, ô, Paulão, não tem aqueles que não tem tinta, ô professor? Porque eu sei que vem tinta junto, mas não tem como comprar só a miniatura? Pra ficar mais baratinho. Tem, cara, mas não é barato. O Warhammer é caro no mundo inteiro, cara. Pra nós fica mais caro ainda. Pra nós fica mais caro. Foi aquilo que eu te falei. Eles não precisam baixar o preço, porque vende que nem água.
É que para nós que parece que tudo é muito caro. Se nós tivéssemos, por exemplo, com o real a R$2, isso não seria tão caro. Entendeu? Não seria tão caro. Se tivesse empatado, não tivesse uma moeda forte, 1 a 1, 1.2, 0,90, a gente comprava isso aí mesmo pagando imposto. O problema do Brasil é esse, cara. Você traz um negócio caro pra caramba, você tem que pagar ainda, depois você tem que duplicar no imposto. Aí fica inviável, né? Sai o quê? No fim das contas, 150, 200 pau. Mais, né, cara? Você pode multiplicar aí 5 vezes, chega aqui, você pode pôr 70% de imposto numa caixa do Warhammer. Ferrou. Mas quantas minis vendem? Uma só? Não, cara, depende da caixa, cara. Tá. Depende da caixa. Mas os mal. Quero muito pintar um Space Marine. Nossa, tem muita vontade de pintar um Space Marine oficial. Pois é. E dá pra imprimir também, tem arquivo aí de Warhammer pra imprimir. Recentemente eu vi um Warhammer inspirado em Dead Space, sensacional. Então. Mas eu não acho pra comprar, às vezes eu vejo as imagens no Google, aí você clica pra comprar e você fica indo pra um lado pro outro, pra um lado pro outro, pra um lado pro outro, e eu não vejo onde comprar. Aí eu peço ajuda pro pessoal, né? Mas geralmente, cara, muitas das coisas que eu vejo, eu não sei se é ArtStation, eu não sei se o cara não vende, eu não sei se é de empresa, mas às vezes eu não acho pra comprar. Às vezes eu não acho. Ó, uma caixa básica, essa nova caixa que vai sair, acho que vai sair aqui por uns R$1.200, R$1.300 aqui no Brasil. A nova caixa aí, parece que já saiu. Tá maluco. Mas cara, é caro pra caramba. Esses tempos eu tava com uma impressora DLP aqui, que alcança uma resolução excepcional. Mas eu não tentei imprimir nenhum Warhammer. Imprimi uns demônios, assim, tal. Absurdo. Absurdo. Não consigo imaginar como consegue ser melhor uma miniatura injetada do que aquilo. Cara, é brutal, cara. Você vai falar, mas caramba, tá, meu. Vendo, eu preciso ver um disso pessoalmente. Pode deixar que eu vou. Principalmente os monstros, assim, são bem legais. Lucas, vamos fazer um bate-pronto? Claro. Você vai responder a primeira coisa que vem na sua cabeça. Fechou. Vamos lá. Um livro. Arte da Sabedoria, Clóvis de Barros Filho. Boa. Um filme. O Pianista. Um seriado. Breaking Bad. Better Call Saul. Pode ser esse. Um modelo 3D para pintar. Venom versus Miles Morales, que vai sair da CA. Sensacional. Isso bem. Uma ferramenta. Retífica. Uma cor. Azul marinho. Uma referência no hobby. Arthur Monteiro. Muito bem. E uma ou mais indicações para uma futura entrevista. Paulo Vale, diretamente do Canadá. Felipe França. Luan Santos. Rodrigo Flores. E Cassião, o vendedor de imóveis que mais vende no Brasil. Tudo bem. Lucas, você, por gentileza, me passe os 5, então, depois no WhatsApp. Ou Flores eu tenho. Você só fala Flores, é que eu já sei. Rodrigo Flores. Você me passa, então, dos 4, o WhatsApp dos 4, que aí, quando assim que possível, entre em contato. Inclusive, Paulo Vale, eu já entrevistei 2 pessoas aí do Canadá e 2 brasileiros que moram aí no Canadá. Ah, maravilha. E o Paulão, sem cobrar imposto da gente, sem cobrar adicional, hein, safado. É isso mesmo. Lucas, suas considerações finais. Bom, agradeço muito aqui pela chamada, né? Foi muito divertido. Espero aí termos mais contatos daqui pra frente. Em breve a gente vai anunciar algo bem grande, então provavelmente você vai estar inserido também. Agradecer a Slim 3D, minha patrocinadora. Muito obrigado por tudo. Mesmo, né? Desde o início. Hoje em dia eu não me preocupo com nada. Espero poder testar algumas coisas novas em breve. Dream Stuff é uma das que eu quero. Testar muitas coisas. Quero testar algumas coisas da Citadel. Quero testar o Primer da Concord, que fala muito bem. Tem algumas coisas da Talent também que eu quero testar. Mas isso a gente vai fazendo com o tempo. Muito obrigado ao pessoal do VIP que está comigo desde o início.
Muito obrigado, Fabião, Nayara, Arthur, todos que estão comigo nessa caminhada, né? E é isso. Muito obrigado, pessoal do VIP do VIP. E eu acho que é isso. Muito obrigado, professor, pela participação. E acho que é isso. Tamo junto. Lucas, parabéns aí pela sua arte, parabéns pela sua dedicação, né? A gente vê aí sua paixão pela pintura de colecionáveis, por tudo que você faz aí. Bacana, seu carinho também com os seus padrinhos, suas madrinhas também. Isso é muito bacana, parabéns, né? Muitos amigos aqui, né, falando para você. Então a gente percebe aí que o pessoal gosta do seu trabalho, gosta da forma que você ensina. Então, meus parabéns, né? E no futuro, vamos tentar colocar mais crianças afrodescendentes, mais meninas, né, no nosso hobby, para mostrar aí a força do nosso hobby, que é legal para caramba. Não precisa virar profissional. Mas caso, né, um ou outro aí, depois mais para frente, de repente, pode ganhar até a vida aí com isso daí, né? Com certeza. Isso aqui, que alegria total. Pessoal, professor Lúdico vai ficando por aqui. Agradeço todos os superchats envolvidos. Se você está assistindo gravado, não esquece de deixar a curtida. Você que está aqui agora comigo ao vivo também, não esquece de clicar na curtida. Hoje nós acabamos de romper aqui a barreira dos 5.600 inscritos. Fomos para 5.610. Caramba, um monte de gente se inscreveu hoje no canal na entrevista do Lucas. Muito obrigado, né? Não vão embora, fique com a gente, porque vai ter muito mais pela frente aí. Um beijo do professor Lúdico. Até a próxima. Fui! Valeu, Lucas! Valeu, professor. Até mais, rapaziada. Até mais. Entrevistas. Entrevistas. Confiram nossos patrocinadores. Comitiva dos Dragões. Lima Hobbies, LVL Arts, Quantum 3D, Tom Colors, as madrinhas e os padrinhos do professor Lúdico. We'll be right back.